Deteste 17 taças de Portugal, já ganhou o Futebol Clube do Porto, 17 taças de Portugal, já ganhou o Sporting Clube de Portugal. Ora, diz a lógica que quem ganhar esta meia-final é o grande favorito a conquistar a competição este ano e suceder ao Sporting Clube de Braga. Porque já no Jamor, à espera de companhia, está o Tondela que afastou o Mafra na outra meia-final. Ora, sem outros gigantes pelo caminho, Porto e Sporting chegavam às meias-finais como favoritos. Faltava ver quem de entre eles levava a melhor. Está o Porto em vantagem, porque ganhou na primeira mão desta meia-final em Alvalade por 2-1. Agora, Estádio do Dragão, segunda mão, já bastante tempo depois, mas com as equipas quase iguais ao que foi na primeira mão. Muito boa noite, seja muito bem-vindo ao Estádio do Dragão, onde estamos com um ambiente magnífico. E aí está o 11 inicial do Porto, é praticamente o mesmo que jogou contra o Portimonense no passado sábado. Sai o guarda-redes Diogo Costa, entra Marchezinho, e em relação ao jogo da primeira volta, sai Bruno Costa, que foi lateral direito, sai também Uribe, que jogou no meio campo, entram PP e Otávio. Ambos foram suplentes utilizados no estádio de Alvalade. Do lado do Sporting, vamos ver o 11, não tarda nada. Em relação ao fim de semana, são duas as alterações. A derrota com o Benfica no domingo, no derby, sai Nuno Santos e Palhinha. E entram para o 11 Mateus Reis e Manuel Ugarte. Ugarte é uruguaio, até foi suplente utilizado. Em relação ao jogo da primeira mão destas meias-finais, em Alvalade, a saída apenas de Nuno Santos, que fez um dos lugares do ataque, a entrada de Pedro Gonçalves, que não estava disponível. Já vou à conversa com o Rui Santos. Para já, o olhar da relva molhada do Dragão. Está aqui o 11, o 11 que eu descrevia. E já vamos analisar mais em detalhe, mas para já, então, a passagem aos repórteres. Pedro Monteiro, António José Leite, na relva molhada do Dragão, porque chove no Porto. É verdade, muito boa noite. Chove já há mais de uma hora na cidade do Porto e o ambiente está efervescente. Fantástico ambiente no estádio do Dragão. Os Dragões anunciaram casa cheia para esta recepção ao Sporting na segunda mão das meias finais e o ambiente está, como se pode ver e ouvir nos ecrãs da TVI, verdadeiramente efusivo. O público afeta ao foco do Porto. A lembrar também que estão cerca de 2 mil adeptos de afetos à equipa do Sporting. São dois entre 48 mil adeptos. O Dragão está a cantar, está um ambiente efervescente para este jogo. Eu encontro-me atrás da baliza de Marquezine, no topo norte deste estádio do Dragão, no lado oposto onde tu estás, Pedro Monteiro. Tudo aposto para o arranque do jogo. O árbitro vem do Algarve, Nuno Almeida, 46 anos de idade, natural de Vila Real, Santo António. Já vimos nas imagens da sua TVI a novidade de última hora, que é a presença de Pep, capitão do Porto, providência cautelar a ser aceite e a suspensão que se previa que o afastasse deste jogo e até do próximo com o Braga, a permitir, a não se aplicar, e a permitir então essa providência cautelar que Pep possa alinhar nesta partida. Daí, então, temos também apenas uma alteração do lado do Porto em relação ao jogo com o Portimonense, que está na baliza porque joga o argentino Marchezinho e vai para a bancada o guarda-redes, que tem sido quase sempre titular, Diogo Costa. Arranca o jogo, Rui Santos. Vamos a isto, é um grande espetáculo o que começa agora no estádio do Dragão. São equipas que se conhecem bem, muito bem. Até os treinadores chegam hoje aqui ao décimo duelo direto entre ambos. Muito boa noite, Rui Loura, muito boa noite aos telespectadores da TVI. Na verdade, essa é a grande surpresa, provavelmente para alguns não será, a inclusão de Pepe no 11 do Futebol Clube do Porto, e naturalmente que o treinador Sérgio Conceição trabalhou esta equipa com e sem Pepe, porque havia a possibilidade de Pepe poder jogar, e isso, em termos daquilo que é a assunção das melhores qualidades do Futebol Clube do Porto, é uma boa novidade para a equipa portista. Em relação ao Sporting, creio que a novidade, digamos assim, em função das últimas notícias que fomos dando conta, é a ausência de Slimani no lote dos jogadores disponíveis para esta partida. Esperemos que de facto seja um grande jogo, um grande ambiente, porque o futebol é exatamente isso. Jogo, futebol, bola, e o resto são coisas que não vale a pena aprofundar em termos daquilo que é o quadramento desta partida. Pedro, queixar-se de uma falta e foi muito aplaudido na primeira intervenção que teve no jogo. Pepe, vimos aqui a repetição, a sofrer a falta de Pedro Gonçalves, que chegou algo tarde ao jogo. Ora bem, atualizando as contas, e para que não tenha qualquer dúvida com o desenrolar do jogo, aqui, meias finais da Taça de Portugal, ainda se aplica a regra dos golos marcados fora em caso de igualdade. O que é que isso significa? Que se o Sporting ganhar 1-0, não passa,
passa o Porto. O Sporting tem de ganhar por 2, ou, se for por um golo, marcar 3, de 3-2 para cima. Ou seja, o Porto está em vantagem, claro. É reforçada até pelos 2 golos marcados no estado de Alvalade. E isso é muito importante, porque obviamente que o Futebol Clube do Porto está em condições de gerir a eliminatória. O Sporting tem de fazer pelo menos 2 golos para ambicionar estar na final da taça. Isso muda tudo em termos daquilo que é a preparação da partida. O Sporting vai ter que fazer um jogo mais ofensivo para tentar marcar golos, naturalmente. O Futebol Clube do Porto pode gerir este jogo e eliminatória exatamente como quiser. Falta saber se é uma equipa com ADN de fazer essa gestão. É uma equipa normalmente habituada a assumir mais o comando das operações. Para já, um pontapé de canto então para a equipa do Sporting. Ora, obviamente, já deu para perceber que o Porto joga com o equipamento principal azul e branco, que camisola listada verticalmente, enquanto que o Sporting joga com um equipamento alternativo para jogos fora, com este amarelo verde fluorescente com tons de preto também. Canto já batido e para perto, Marquezinho, que não agarra a bola, está escorregadia, está molhada, ainda há tentativa de rematar ao lado, fica ali a tiro pontapé de canto, mas é pontapé de baliza, a tentativa de atirar ao golo pareceu-me ser de Ugarte. Está com algumas queixas Marquezinho, ele talvez tenha pisado mal às vezes. Isto sem... A bola realmente parece tocar ali no Vitinha ainda antes de sair. A verdade é que às vezes o jogador, quando comete um pequeno lapso, fica ali a chegar um bocadinho como para disfarçar. Foi uma saída um bocadinho em falso do guarda-redes, que não conseguiu segurar ou socar a bola, deixou ali à disposição. Também um guarda-redes que pode ter alguma falta de ritmo. Do lado do Sporting joga o habitual titular. No Porto, que de facto tem dois ótimos guarda-redes, claro. Com o Diogo Costa a ser o titular, joga Marchezinho, de resto como jogou na primeira mão em Alvalade. A bola foi muito tocada com o braço. Rui Loura, deixa-me só dizer, os adeptos do Porto a corresponder a uma iniciativa que correu nas redes sociais de apoio a Pepe, que por acaso até está a jogar, que é no minuto 3, a gritar para o Pepe e bater palmas, e foi isso que eles fizeram até agora. E a faixa diz Pepe como nós, um de nós. Era a faixa exibida pelos Super Dragões. Cá está o guarda-redes Adam, espanhol, 34 anos de idade, de facto uma das boas chegadas ao futebol português, que muitas vezes tem essa dificuldade de contratar jogadores estrangeiros que realmente acrescentem ou se descobrem desconhecidos e depois se revelam. De raro é chegarem jogadores como já com... com fama, com cartaz, com credenciais bem definidas, com outro preço de mercado também. Claro, sem dúvida. Esses são mais difíceis de contratar. São mais difíceis de contratar, mas obviamente que, considerando aquilo que são as possibilidades dos clubes portugueses, é muito importante para a afirmação da nossa liga que estes jogadores possam estar ao serviço das nossas equipas. E quando isso acontece, obviamente temos todos a ganhar, aqueles que naturalmente se preocupam com a afirmação do futebol em Portugal. Entretanto, também já viu nas imagens aspectos da tribuna presidencial, víamos primeiro os varandas, agora também Pinto da Costa, que faz 40 anos que foi eleito, faz 40 anos que tomou posse também este fim de semana como presidente do Porto. Bola longa, batida por Coates. A antecipação de Pepe, ali muito perto de Paulinho, não dando qualquer margem ao ponto de Sporting. Zaidu a tentar escapar. Podemos recordar os 11 que apareceram em grafismo, só para lembrar, o Porto com Marchezinho, na Argentina, baliza. Depois Pepe, transformado em lateral direito, extremo brasileiro, vindo do Grêmio no princípio da época. Atenção que pode ser perigoso. O drible é bom, mas depois o corte a não permitir que desse sequência à jogada. Evanilson tem vindo a crescer, este Evanilson a ganhar mais confiança, vem de marcar 2 golos no fim de semana. Cá está o toque do avançado brasileiro, que depois também tenta aqui trocar as voltas a Coates e troca muito bem com um túnel pelo meio. Muita gente do Sporting ali no papel de entre e ajuda, ainda o arremesso para Zaidu, está o internacional nigeriano, nem deu para recordar os 11 em detalhe, mas já lá vamos. PP a tentar romper, cá está um bom jogador que chegou já com algum cartaz, demorou um pouco a afirmar-se. Também beneficiou depois da saída de Luís Dias, o colombiano, que foi para o Liverpool. Mas o Porto costuma contratá-lo mais jovem, especialmente naquela altura que explorava o mercado argentino, colombiano, e depois até ganhava muito dinheiro com as transferências. E tem havido casos no Futebol Clube do Porto em que a afirmação não é imediata, acontece também com outros clubes, é normal, há jogadores que se adaptam mais rapidamente. O caso do PP foi um caso em que levou um pouco mais de tempo para pegar destaque. Também é verdade que o Futebol Clube do Porto conseguiu, em função dos recursos que tem,
não dar, enfim, muita nota daquilo que foi a ausência, ou passou a ser a ausência do Luís Dias. Luís Dias, que é um jogador diferenciador e que está a fazer... Um dos tais contratados jovem que chegou a um patamar extraordinário, extraordinário, e que está naturalmente a confirmar todas as suas credenciais ao serviço do Liverpool. Começa de Zaidu. Bola controlada por Otávio. Vai o internacional português a tentar romper a ideia. Era a tabelinha, pede-se ali fora de jogo. A banderola não subiu. Aqui há algum espaço que se abre aqui na asa direita. Tentativa de progressão ainda. É pontapé de baliza para o Sporting. Esse o PP muito ofensivo pelo corredor direito. Aliás, esta opção por PP no lugar que muitas vezes é ocupado por João Mário é, digamos, uma meia surpresa. É verdade que o PP tem sido, em alguns momentos, chamado a ocupar aquela posição, o que significa, naturalmente, uma coisa muito importante, é que o Sérgio Conceição dá muita importância à polivalência dos jogadores. Há jogadores, de facto, que estão mais preparados para fazer vários lugares, e há pouco tempo pouca gente consideraria que o PP estaria em condições de jogar como titular a lateral direito. Falta sobre Otávio. Em termos táticos, o Porto parece partido um 4-4-2. Estávamos a ver o 11. Sim. PP, Pepe, Chancel, Mbembe, mais Anúncio. Zaidu, mais conhecido do que Sanusi. Depois Luiz, Otávio, médio, mais defensivo. Vitinha e Vieira. E Evanilson e Taremi. Mas depois, na verdade, e já lá vamos, porque cá está outra vez o PP a explorar a ala direita. Mas na verdade, o PP é quase sempre um extremo. Extremo. Otávio vai mais para dentro. Grujic fica mais perto dos defesas. Otávio faz mais o papel de construção. E aquela asa direita é toda dada ao PP. Mesmo na esquerda, às vezes é Zaidu que faz todo o corredor, com o Fábio Vieira aí também para um papel quase nas costas dos dois avançados, o que dá essa versatilidade tática à equipa. Muito importante isso, Rui, porque na verdade o que Sérgio Conceição conseguiu nesta equipa do Futebol Clube Porto, em função daquilo que é a repetição de algumas dinâmicas que são conhecidas hoje, tem a ver exatamente com essa versatilidade. O Futebol Clube Porto tem três jogadores muito versáteis no meio-campo: o Otávio, o Fábio Vieira e o Vitinho. O Fábio Vieira a apoiar Evanilson e Taremi. Taremi é também um jogador muito dinâmico e muito versátil na frente, e essa é uma característica desta equipa do Futebol Clube Porto comandada por Sérgio Conceição, uma equipa de facto versátil, com os jogadores a fazer jogo exterior, jogo interior, e isso naturalmente marca uma diferença em relação a muitas equipas do campeonato português. Falamos de versatilidade tática, este 3-4-3 que Ruben Amorim usa no Sporting é um dos modelos que estão em voga desde há, também tem, desde há alguns também anos. Tem essa versatilidade. Os três defesas na fase de construção, os laterais são extremos em posse. Quando a equipa tem que baixar linhas, os laterais fazem aquela linha de 5. Depois é compor o meio campo com o recuar de Pedro Gonçalves Sarabia para perto de Mateus Gomes e Ugarte. Sem dúvida. Com o Paulinho a ficar um pouco mais subido. Ou seja, claro, em termos de preenchimento, cá está já a saída para o ataque por parte do Pedro Gonçalves, a tentar escapar a dois e ainda com bola. Vai tentar criar aqui algum perigo Pedro Gonçalves. Atenção que já está ali para cruzar. O quarto para canto, mais um canto para a equipa do Sporting. E em termos de preenchimento dos espaços, é de facto um modelo que no papel pode funcionar muito bem. Dá-lhe muito trabalho a funcionar bem. Os sistemas no papel são todos bons, Rui. A questão tem muito a ver exatamente com as dinâmicas que são implementadas depois no terreno. E eu vejo sempre o futebol em dois momentos, quando a equipa tem a bola, quando a equipa não tem a bola. E muitas vezes, naturalmente, que as diferenças se fazem quando as equipas percebem exatamente, os jogadores percebem exatamente o que é que têm que fazer nesses dois tempos. 10 minutos, vamos ao segundo pontapé de canto da partida para o Sporting. Agora a seguir a tocar a bola. Aparece ali caído um jogador do Porto, o arco marca falta, parece que já interrompeu o jogo. É o Pepe que está ali caído, a queixar-se do pescoço. Vamos lá ver o que é que aconteceu. Tentativa de desmarcação, Paulinho com o Pepe. E isto é uma obstrução de Sarabia claríssima. Uhum. E atenção que é com o ombro, de facto, ali no peito, pescoço do Pepe. No futebol não há bloqueios quando são proibidos, não é como no basquetebol. E de facto, para que o Paulinho pudesse escapar, o Sarabia colocou-se ali à frente do Pepe. À frente e faz ali uma obstrução, me parece claro. Primeiro quarto de hora de jogo no Dragão com 0-0, com chuva. Rui, também mais rápido. Rui estava a dizer que nestes primeiros 11 minutos os dois técnicos no banco parecem quase que a sombra um do outro. Muito interventivos, sempre a chamar a atenção, e agora o Porto com perigo.
perigo que passa porque o cruzamento sai demasiado esticado, tentativa de explorar espaço nas costas do lateral, podem estar um pouco mais subidos. A resposta já com o Mateus Reis. Antes de ir aqui para a esquerda, Pablo Sarabia, cá está o craque espanhol a passar pelo Paris Saint-Germain. A recuperação para o Porto, atenção que a bola às vezes pode prender. Para já o relevado sai até mais rápido com a chuva. Mateus Nunes a tentar aqui trocar as voltas a dois adversários. Recupera Mbemba. Muito físico, essencial de Mbemba. E mais uma falta assinalada ali naquele lance dividido sobre a linha lateral. Nuno Almeida vai lá tentar acalmar os ânimos. A falta do brasileiro Mateus Reis. Cá está um antigo jogador do Rio Ave. A chegar ali tarde e a carregar Otávio. Sim. Neste lance, Otávio foi ali o pronto-socorro de Mbemba quando o Mateus Nunes se preparava para tentar ganhar o pontapé de canto. Mas o jogador português foi muito rápido na ajuda ao colega de equipa, ganhando a posse de bola e conquistando também uma importante falta. Está Ruben Amorim. E vemos bem nesta imagem como continua a chover com intensidade no estádio do Dragão. O que significa que este... é suposto continuar. É suposto continuar, as previsões apontam para que chova até de madrugada. Portanto, nem que o jogo tenha prolongamento ao penaltis, a chuva não deve parar de cair. Agora não é marcada a falta, agora é dado o lançamento e os jogadores do Sporting vão lhe pressionar o assistente para que haja um cartão amarelo para simulação do homem do Porto, que estava ali naquela bola dividida. Já está o Evan Nilsson. Vários jogadores do Sporting a tentar colocar pressão na equipa de arbitragem. É, isto continua a ser uma constante no nosso futebol. Os jogadores deviam se preocupar mais em jogar a bola e protestar mesmo. Não há ali qualquer falta, não, no Evan Nilsson. Não. Mas de facto os jogadores também têm que se capacitar, que têm um papel e que é um papel fundamental no espetáculo, e deixar que as equipas de arbitragem façam o seu papel. É para isso que lá estão. Bate António Adan. Grujic não conseguiu chegar, internacional sérvio, empezado pelo Liverpool, atenção que o passe é bom, a banderola fica em baixo, olha o Sarabia, a tirar para golo do Sporting, mas não, fora de jogo, houve ali um momento, há sempre, isto agora há indicação para que as equipas de arbitragem deixem a jogada prosseguir, fora de jogo existe aqui, é claro, mas até o jogador fazer alguma coisa com bola, a banderola não sobe. Sim. Acaba por subir com a bola já a entrar na baliza. Eu acho que assim que a bola chega ao jogador que está em fração, pode-se acabar com isto. Às vezes a percepção do assistente pode ser uma, mas como há esta possibilidade de estas situações, quando a bola entra na baliza, em situações de golo, há o vídeo árbitro. Mais vale deixar seguir, e portanto o árbitro assistente formou a sua convicção, assinalou o fora de jogo neste caso, e portanto mas não interrompeu os jogos, não houvesse fora de jogo, estava salvaguardado. Isso é bom para a verdade desportiva, naturalmente. Pedro Porro, espanhol, empezado pelo Manchester City, ali a ser pressionado e tentar ainda colocar a velocidade do Garta, que agora vai para o chão também. Em todo o caso, Rui, foi um bom movimento, não é? A exploração ali de um espaço vazio. Estamos a ver as duas equipas, Rui, a fazer isso, a tentar colocar os jogadores em movimento, neste caso o movimento de ruptura do Ugarte do meio para a direita, a tentar aproveitar o espaço nas costas dos defesas. Claro que sim. Aliás, essa é uma das faculdades. Às vezes as equipas jogam melhor na exploração da profundidade, outras equipas têm mais dificuldade, e também em termos do posicionamento defensivo das equipas, naturalmente os treinadores encontram também soluções quando percebem que o adversário aposta nessa profundidade. E pelo Pedro Porro, cruzamento interceptado para Zaidu, a fechar ao meio, Porto a tentar sair por Taremi, fica a meio do caminho, a bola sobra ainda para o Sobrava, nós vamos do Porto, abertura já aqui para a velocidade de Pablo Sarabia, tentou de primeira, atenção que ainda pode haver remate, Pedro Gonçalves à procura de alguém que tenha espaço para rematar, o remate que sai ao lado. E é pontapé de canto. Pedro Porro a surgir no ataque, os laterais do Sporting a darem profundidade no ataque. E mais um canto. Lá está. E repara, a tal tentação, não sei se há a tentação do Porto fazer isso, ou capacidade do Sporting empurrar o Porto para a defesa. Mas a tal história de gerir o resultado pode ser muito perigosa. O Sporting está a chegar com muitas unidades ao ataque e a ganhar canto. E repara aqui a explosão do desposicionamento de PP, que não estava onde devia estar, e o Sporting acaba por explorar bem esse espaço vazio. O canto batido por Sarabia, bem tirado, Grujic, perdão, Taremi, Grujic, mas lá estava, mas foi Taremi que fez, como é habitual, o ponta-lança colocar-se a defender à entrada da pequena área no primeiro posto, cruzamento agora muito, muito largo, demasiado largo, muito, de facto. Foi lá Coates em desespero de causa, mas era impossível chegar àquela bola.
O Sporting está a tentar causar algum dano na defesa do Futebol Clube do Porto. Naturalmente que o Sporting tem que correr atrás do resultado, está mais pressionado, sabe que para atingir os seus objetivos tem que arriscar alguma coisa, está a fazer isso. E o Futebol Clube do Porto, de alguma maneira, sem querer comprometer aquilo que é o seu ADN, está sempre nesta posição de poder gerir o jogo em função também do resultado adargado no estádio de Alvalade. Para bater Agustín Marchesín, Porto vem de 4 vitórias consecutivas, não perde há 6 jogos. Sporting perdeu o último, como sabe, com o Benfica, mas antes também tinha 3 vitórias. Sporting com vitórias nos jogos que fez fora de casa. Bem, claro, se chegaram até aqui, ganharam todos os jogos, fizeram claro. Na Taça de Portugal. O Porto afastou o Sintrense, o Feirense, o Benfica e o Vizela. O Sporting deixou pelo caminho Belenenses, o velho Belenenses, não é Bessado. O Varzinho, Casa Pia e o Lessa. E agora encontraram-se então nas meias finais da Taça. Este é surpreendente um... Lessa, já agora que foi a última equipa não profissional a ser eliminada desta prova. Chegando até aos quartos de final. Este não deixa de ser um jogo muito importante em termos do calendário das duas equipas, porque o Futebol Clube do Porto, não obstante a vantagem que tem e que deve ser suficiente para conquistar o título nacional, naturalmente tem aqui uma possibilidade de, vencendo este jogo, estar na final, vencer, poder vencer a final da Taça de Portugal e conquistar a dobradinha. É sempre um grande objetivo, é muito importante para os objetivos de um clube grande como o Futebol Clube Porto. No caso do Sporting, já conseguiu dois troféus, mas obviamente em função do último resultado com o Benfica, conseguir aqui uma vitória e passar esta eliminatória é algo muito importante para os seus adeptos e naturalmente para a estrutura que comanda o futebol do Sporting. Costumava dizer-se que uma equipa, quando não é campeã, quer logo. Uma equipa, estamos a falar dos grandes, claro, não podendo ser campeã, a taça era quase uma claro obrigação, ou esta palavra obrigação em desporto. Claro. Agora o Porto, ou pode ser o Porto para a dobradinha, sem qualquer falta de consideração a respeito para o Tondela. Claro, temos imensas surpresas na Taça de Portugal. Naturalmente que sim. Mas o Porto a pensar na dobradinha, o Sporting a pensar na Taça de Portugal. O Sporting ainda campeão, mas em vias de deixar de o ser. Agora, também é verdade que... Aliás, é sempre, Rui, é sempre de sublinhar o mérito de equipas como o Tondela que conseguem chegar à final da Taça de Portugal, muito bem. Agora do Mafra, que chegou até do Mafra, e do Mafra, muito bem, o Mafra também. Que, aliás, fez um belo jogo nesta segunda mão. A falta de Luís Neto. O jogo aqui com algumas jogadas. Dada a intensidade, o relevado molhado, a chuva, podemos ter algumas jogadas um pouco mais incaracterísticas, com a bola a poder ressaltar para algum lado, criar uma jogada de perigo, aparentemente do nada. E coloca o jogo num patamar de físico, não é? Muito, muito físico, em função destas condições meteorológicas. Pepe para movimentar, agora sim, colocar no chão. O Fábio Vieira, aí está o Zaidu. Outra vez o Fábio Vieira, tradicional sub-21 português, com o pé esquerdo extraordinário. Extraordinário. Há jogadores que cresceram muito esta época, o Fábio Vieira é um deles. O Vitinha, que se calhar o Wolverhampton já está arrependido no Internacional da opção de compra. Do lado do Sporting há um Ugarte. O Sporting tem tido pouco palhinha esta época comparado com a época passada. É verdade. E também um bocadinho pouco Pedro Gonçalves comparado também, com a época passada. Eu mas acho... o Ugarte cresceu imenso. Imenso. Eu acho que são dois jogadores no Sporting, na verdade, que baixaram muito o seu rendimento. Em primeiro lugar, o Pedro Gonçalves. Atenção, atenção, quase que tenta escapar Evan Nilsson. Ali na luta não consegue, no entanto, estava a ser muito bem vigiado. E depois o Inácio. E depois o Palhinha. E na verdade, no Futebol Clube Porto é um pouco o inverso. É a exploração do. O melhor rendimento de alguns jogadores jovens que estão a ser, de facto, grandes afirmações no futebol, não apenas do Futebol Clube do Porto, mas também no futebol português, no âmbito do futebol português. É bom não esquecer que estes jogadores passam a ser muito importantes também ao nível das representações nacionais. E provavelmente isso... serão mais uns imigrantes de luxo nos melhores campeonatos dentro de pouco tempo, porque é disso também que tem que viver o futebol português, da capacidade de formar. Há pouco falávamos em descobrir talentos jovens, mas a formação e a... E depois a valorização desses jogadores formados é obviamente importante. Agora a tentativa de fuga de Mateus Reis. Aí ali para o meio, mais um lance muito dividido e com falta. Otávio está ali a dizer que jogou apenas a bola. É um lance muito apertado. Lá está a intensidade com que está a jogar. Sim, o jogador que faz a falta, mas sempre que não fez. Mas é um lance muito, muito dividido. Vamos lá ver. Vamos ver. Chega primeiro o Mateus Reis. O Otávio tenta ir à bola, mas de facto já não estava lá a bola quando se dá o contacto. Isto visto assim, parece que foi muito devagarinho, foi tudo em simultâneo praticamente, e cá está o lance anterior
Não nos podemos esquecer que o relvado está... Peço desculpa por interromper, Rui. O relvado está extremamente rápido com a chuva que está a cair. A bola ganha muita velocidade e os jogadores, quando vão à relva, também deslizam rapidamente. É propício a que haja faltas. No entanto, o relvado está em excelentes condições. E estão a jogar para não dar um centímetro quadrado de terreno ao adversário, especialmente ali na segunda fase de entrada do meio campo defensivo. Quem está a defender, claro, bola colocada para o coração da área. Sobra para o Otávio, sobrava, perdeu de imediato. Remate de longe, segura Marquezinho. E é bem colocado o remate, ainda que de longe, com pouca força. Conta para a estatística, o remate de Sarabia. A resposta a ser lançada por Zaidu. Prefere recomeçar o processo com calma. Deve ser também um bocadinho essa a ideia do Porto, jogar acima de tudo pelo seguro. Claro, o Sporting a pressionar alto, como se vê. Sem tempo para ficar à espera. Claro. E cá está a tentar roubar a bola e vai roubar a bola. Mateus Nunes a ficar com a sobra. Decida agora em aceleração Grujic. Campeão do mundo sub-20. Grujic é muito bom nestes momentos de recuperação da bola, de posicionamento. E está a jogar naquela vaga deixada livre pela ausência de Uribe. Sim. Que tem sido também um jogador muito importante. Muito importante. E o Grujic está ali com uma reserva à altura. Ele é de facto um jogador bem formado, emprestado pelo Liverpool, bem formado, porque vem de um título de campeão do mundo sub-20, por exemplo. Há muitos que ganham esse título e depois não dão o jogador. Como todos sabemos, este tipo de jogadores são muito importantes em termos táticos para o equilíbrio. São jogadores que, quando têm a bola, têm um papel importante no sentido de aceder a jogadores mais construtivos, mas têm um papel fundamental em termos defensivos, em termos de posicionamento. E o Grujic, desse ponto de vista, é um jogador muito importante para o Futebol Clube Porto, sobretudo quando o Uribe não pode jogar, porque o Uribe, para mim, está num patamar, numa dimensão superior. Está Pepe, 39 anos, capitão do Porto, a explicar o passe. Há pouco tínhamos PP já subindo o terreno, agora quer tentar chegar a Eva Nilsson. Vai para o chão, desta vez não é assinalada a falta, que motiva este coro de protestos. Sai a jogar Gonçalo Inácio, o jovem central do Sporting. Já está Eva Nilsson, caído ainda, a queixar-se ali da região abdominal. Há ali um encosto, há a velocidade que vão os dois, não é difícil o jogador do Porto cair. Houve contacto, sem dúvida, entre Gonçalo Inácio e Eva Nilsson. O jogador do Porto desde logo ficou no relvado. O árbitro não assinalou nada e agora vai colocar bola ao solo para recomeçar a partida, quando parece que o jogador do Porto está a recuperar. Falta havia, porque não é um ombro a ombro, é um ligeiro toque nas costas. Há a velocidade a que se joga e com o relvado corregadio, a queda acontece mais facilmente. Sebastián Coates, o capitão do Sporting, uruguaio, a colocar aqui à esquerda. Também ele foi jogador do Liverpool. Mateus Nunes fica ali a queixar-se da falta. O toque do Fábio Vieira. A falta não foi assinalada quando ele abdicou da bola para protestar com o árbitro. O toque do Fábio Vieira existiu, é verdade. A falta acaba por ser assinalada. Cá está o Mateus Nunes, internacional português. E o Fábio Vieira a jogar ali no corredor central, não aberto no flanco, como aparecia no desenho tático, mas no corredor central. Fábio Vieira é um jogador muito útil desse ponto de vista, porque é um jogador que pode jogar mais no meio, pode jogar sobre uma das faixas, tem um pé esquerdo excelente, e é também um jogador muito útil e tem sido utilizado, como se sabe, frequentemente pelo Sérgio Conceição. A bola não chegou ao destinatário, que era o Pedro Porro. Agora a resposta por Taremi, vai para o chão internacional iraniano. Já está ele, Mehdi Taremi. Hat-trick na última jornada contra o Portimonense. Zaidu. Remessou para o nigeriano. E continua a chover com uma intensidade que eu nem vos digo nem vos conto. Mas estás com mais sorte do que eu, Pedro, porque o vento empurra a chuva para o meu lado. Isto também mostra como evoluíram os relvados da era moderna. Sem há uns dúvida. Anos, com esta chuva à relva, estava empapada, a bola já estava presa. Olha, já que estamos a ver um Porto Sporting há muitos anos. Um jogo que, salvo erro, acabou 0-0 no antigo estádio das Antas. Um Porto Sporting ficou conhecido como a Batalha das Antas. Também um momento quentinho entre os dois emblemas. Sim. Quase não deu para jogar a bola, precisamente pelo estado do temos tantas memórias de jogos disputados em condições tão difíceis. Hoje em dia agora seria um escândalo. E isso foi uma coisa muito boa, naturalmente, que para os intérpretes, para a indústria do futebol, ter bons relvados é fundamental para que se tenha qualidade de jogo, naturalmente. Este é um daqueles relvados, já agora aproveito para dizer, que recebe também luz artificial para realizar
O processo de fotossíntese, ou seja, uma luz amarelada que mantém a relva a uma temperatura em que ela possa manter-se estável e até crescer. Pormenor de reportagem com António José Leite. Lá em baixo então à chuva com o Pedro Monteiro. Porto a tentar vir para o ataque, aproveitando espaço entre linhas, coisa que o Sporting tem estado a tentar a todo custo não dar. No cruzamento largo à procura do Taremi, não chega. Bem tirado por Luís Neto. Paulinho veio cá atrás dar mais uma fase de construção, mas o Porto recupera rápido. Otávio, a rapidez com que se tenta recuperar o jogador da falta. O Porto secou a bola, os jogadores do Porto protestam por não ser marcada a falta. O Arte deixa seguir, agora entrega mal Zaidu e o Sporting recupera. Mas é sempre importante dar a lei da vantagem no futebol, deixar jogar sempre que seja possível. A menos que a entrada seja tal, claro, que o Arte entenda que é a altura tenha, de parar. Exatamente. Mas, naturalmente, que o árbitro tem sempre a prerrogativa de agir disciplinarmente após dar a lei da vantagem. Vai ficar literalmente nas costas de Gonçalo Inácio, tudo lá consegue afastar. Tentava aproveitar o Porto aquele momento de alguma atrapalhação. Corta Mbemba. Pepe. A tentar driblar todo o mundo. Agora a falta sobre o Ugarte. Está o médio uruguaio, antigo jogador do Famalicão. Sporting desembolsou 6 milhões e meio de euros por ele. E de facto tem justificado o investimento a chegar tarde, Evan Nilsson. Porto a pressionar bem também, agora sim. Já não está a permitir que o Sporting chegue tão facilmente ali a meio do meio campo portista, agora a dificultar mais esta subida. Está a ser mais intenso no meio campo e portanto está a ganhar bolas no meio campo em função dessa pressão. O Sporting, do meu ponto de vista, está a explorar pouco o lado direito do Futebol Clube do Porto. O PP muitas vezes sai da sua posição, naturalmente que é para sair da posição quando o Futebol Clube do Porto tem a bola, mas muitas vezes não consegue a recuperação e esse espaço muitas vezes não está ocupado e o Sporting podia explorar isso de outra maneira. Interceção. Mateus Nunes a tentar. Cá está ele. Ugarte está a encher o meio campo do Sporting. Alguma hesitação de Otávio. Está do Vieri. Fábio. Do Vitinho. Do Vitinho, perdão. Quem é que é? Uma simulação de Pedro Porro para o cruzamento. Pepe a cortar de coxa, a bola sobra para a entrada da área, mas ali só estava Fábio Vieira, que lança agora a resposta. Não se entende, há uma falta. Exatamente no momento em que estava a fazer o passo, foi a bola do lado do Fábio Vieira. Os jogadores de um lado e do outro vão perguntando ao árbitro quando é que há um amarelo. Agora é vez dos do Porto perguntarem. Cá está a obstrução claríssima de Ugarte, colocando o jogador para a frente do Fábio Vieira. É uma falta e, portanto, foi assinalada e, portanto, tudo bem. Estamos a ter muitas faltas e daí também haver mais margem para que os jogadores vão pedindo o cartão. Sérgio Conceição já completamente encharcado pelo tempo que passa fora do abrigo do Banco de Suplentes. Ora, cá está, de novo de pé o treinador do Porto, Ruben Amorim. Cá está também, lá à chuva. Décimo jogo entre os dois treinadores. Tem uma ligeira vantagem no confronto direto a Ruben Amorim, que quando estava no Braga chegou a conseguir ganhar neste estádio. Portanto, no duelo entre ambos, o Ruben Amorim ganhou 3 vezes, Sérgio Conceição ganhou 2. E o resto foram empates. De resto, o quarto jogo esta época entre os dois emblemas, com 2 empates na Liga e o Porto a ganhar na Taça de Portugal, em Alvalade por 2-1. Curiosamente, o jogo de Alvalade para o campeonato foi apitado também por este árbitro, Nuno Almeida. Agora regressa então a este duelo. É o Porto a tentar aproveitar algum balanceamento ofensivo do Sporting para ter espaço. Vai ali para o chão. Evan Nilsson à entrada à área. E o árbitro para o jogo e vai dar um amarelo a Evan Nilsson. Considera a simulação do avançado brasileiro do Futebol Clube do Porto. Foi muito lesto o Nuno Almeida a reagir àquilo que ele considerou ser teatro dos jogadores do Livreiro. Meia hora de jogo, primeiro cartão amarelo. O Evan Nilsson há pouco tinha tentado cavar uma falta quase a meio campo. Aqui ainda não revimos o lance, vamos ter agora a oportunidade de o fazer. Está ali à entrada lá. Neste ângulo não parece haver falta. Não. Há um ligeiro contacto que o Evan Nilsson aproveita. Há aqui um ligeiro contacto, isto não é nada. Portanto, não há nenhuma ação faltosa por parte do jogador do Sporting. Evan Nilsson sente o toque. Deixa-se cair, o árbitro considerou uma simulação e mostrou-lhe um cartão amarelo e penso que fez bem. Não parece que seja uma questão de intensidade, porque às vezes os jogadores jogam com os braços, com o corpo, tentam ganhar a posição. Claro.
e o toque com o braço às vezes pode ser faltoso, como vimos há pouco naquela jogada onde dissemos que não foi ombro a ombro, foi encontrar nas costas. Aqui de facto nem sequer me parece uma questão de intensidade. Nada. Ali de facto não há, nada. Não havia motivo para falta. E temos que perceber que o futebol é de facto um desporto de contacto e devemos naturalmente salvaguardar sempre essa situação. Ao mínimo toque não se pode estar sempre a marcar faltas e mostrar cartões amarelos. Enquanto vocês analisavam este lance e o jogo parou por alguns instantes, Zaidu aproximou-se da linha lateral, está no período do Ramadão e aproveitou para ingerir qualquer coisa. Está ali inclusive um elemento do Porto a solicitar que ele se aproxime novamente. Agora falta mais dura do Gonçalo Inácio, que está ele mais no central do Sporting, a atingir Otávio. Havia um lugar comum no futebol há uns anos, que era o jogador levezinho, tinha dificuldades para jogar com um campo encharcado. Lá está, quando os campos não eram o que são agora. A verdade é que quer o Vitinha, quer o Otávio, estão com algumas dificuldades neste jogo. Mas se calhar mais pela intensidade e até aqui a lidureza que o Sporting está a colocar, a não dar qualquer espaço aos jogadores criativos do Porto, mais do que pelas condições climatéricas, claro, que não ajudam, é verdade. Está magoado o Otávio. Mas Rui, também sabes que, entretanto, as condições de treino, todas essas coisas em termos da valorização também da questão atlética, físico-atlética, mudou muito nos últimos anos, e os jogadores hoje trabalham muscularmente de uma maneira diferente. O João Moutinho não fazia o inverno todo a jogar em Inglaterra, obviamente, por exemplo. Sim, obviamente. Só sim. Para dar um exemplo, assim que até passou pelos dois emblemas, estão aqui frente a frente. Por exemplo. E há realmente uma grande diferença em termos de trabalho físico, e quando os jogadores são atleticamente mais débeis, fazem trabalho específico exatamente para isso, para ganhar peso e para estarem em condições de jogar também nestas condições. Deixem dizer que já há alguns minutos que Sérgio Conceição colocou três homens no aquecimento: Galeno, João Mário e Eustáquio. Seja para os manter apenas ativos, seja para estar precavido para qualquer necessidade, seja porque está a pensar, mexer. É normal os treinadores terem sempre os jogadores em aquecimento. Já agora podemos espreitar os dois bancos. Para já vamos ao livro, já olhamos para os bancos, porque há mais do que esses três que estão em aquecimento. Sporting a manter a linha defensiva bem longe da baliza de Adam, fora da área. O livro a ser batido por Vitinho, a bola muito esticada. Vai lá Adam controlar o lance com a aproximação de Pepe. Dois veteranos em campo, tentativa de resposta rápida com o Pedro Gonçalves. Aliás, com o Gárter. É o que eu digo, está em toda a parte do Gárter. Bem, marcar, sem bola. Bem o Porto aqui a marcar e naturalmente a reduzir o espaço ao Gárter e a recuperar a posse de bola. Ele bem tentou encontrar o Pedro Gonçalves, que estava em desmarcação, mas de facto a linha de passe não se abriu. Ele não foi capaz de escapar também daquele colete de forças em que foi colocado rapidamente. A insistência agora com o Porro a cruzar largo. Não consegue controlar como queria Sarabia. Sobra ainda aqui para o Mateus Reis. A ganhar aqui algum espaço, vai para o chão, penalti! Não. Situação, parece-me fora de jogo. O árbitro apitou, e eu pensei que estava a apitar para penalti, mas não. Fora de jogo. Marcou fora de jogo. Foi Pé mesmo à minha frente o lance. Houve várias interpretações no estádio. Os adeptos pensaram que era penalti. Aqui, o banco do Porto pediu amarelo ao pensar que seria simulação e o árbitro assinalou mesmo foi fora de jogo. Parece-me que pode também ser não era motivo para penalti. É fora de jogo, Sarabia. Também não havia motivo para penalti porque o pé do Otávio já está parado. Sim, também não haveria motivo para penalti. Não. E fora de jogo, aqui se calhar é daqueles de milímetros. A verdade é que foi levantada a bandeirola. Dá a sensação, não é? Sim, parece estar, muito ligeiramente. Paulinho, que entre vários jogadores do Porto a tentar ganhar espaço para continuar a sua correria, ganhar alguns metros no terreno, porque é lançamento para o Sporting ainda. Era difícil conseguir mais do que isto perante tantos jogadores do Porto. Estava ali completamente sozinho, mas assim permite que a equipa suba no terreno. Vai começar o processo agora ao Sporting com Coates. Luís Neto, à procura de Pedro Porro. Recomeça a jogada com o Luís Neto, novamente. Ora, há pouco falávamos dos suplentes que estão à disposição dos dois técnicos para esta partida. Sérgio Conceição, Diogo Costa, João Mário, Fábio Cardoso, Eustáquio, Francisco Conceição, Tony Martínez e Galeno. É interessante, Rui, que o Futebol Clube Porto no banco só tem um médio puro, digamos assim, não é? Para jogar mesmo no meio campo só tem um médio. Gostar aqui.
O Sporting tem João Virgínia, Ricardo Gaio, João Palhinha, Daniel Bragança, Bruno Tabata, que tem também disponibilidade para jogar, tal como o Pepe. Ainda o Marcos Edwards e o Nuno Santos. São as soluções à disposição dos dois técnicos para esta partida. Segunda mão das meias finais da Taça de Portugal. Confusão para ali vai. É livre para o Sporting porque basicamente complicou a jogada ao PP e depois garantiu que não ia embora com a bola o Mateus Reis. No caso do Sporting, o interessante é que no banco de suplentes não há nenhum defesa central. A verdade é que é apenas a segunda vez na primeira parte que o Sporting faz uma pressão alta, ou seja, mesmo na saída de bola, e é pela segunda vez também consegue recuperação de bola. E ganhou livre. Está a Marquezine a orientar ali a formação da linha defensiva do Porto. Tenta não se aproximar muito da baliza, deixa ali algum espaço livre para o guarda-redes. Pedro Porro atravessa o campo de um lado ao outro para se abater. A bola vai aproximar da baliza na sua trajetória. Está virado por Grujic. Ainda há assistência. Otávio a chegar primeiro. Agora a tentar ir para a fuga. Vai para o chão. O Arthur além da vantagem. Atenção que é mesmo vantagem porque pode dar fuga de Taremi. Também não passa Taremi. Ainda Zaidu. Pode ir para o remate. Zaidu e atira ao lado por um palmo. Grande ocasião para o Porto se adiantar no marcador. Contra-ataque com um passe rasgado. Com uma possível falta no princípio da jogada, mas aqui sim é quando se deve dar a lei da vantagem. Faz todo o sentido dar a lei da vantagem no lance como este. E aqui o Futebol Clube Porto esteve muito perto de inaugurar o marcador. Primeira grande ocasião para o Porto. O Sporting teve alguns remates naquela fase inicial do jogo onde ganhou pontapés de canto. Três cantos, salvo erro. Aqui Zaidu com tudo para marcar, até desvia de António Adan. Foi justamente isso, ele desviou de Adan, tocou a bola com a parte interna do pé esquerdo e a bola foi fugindo a Adan e fugiu também à baliza. E o estádio acorda. E de que maneira? Grujic chega ali mais cedo. Não, é um lance, enfim, que é repetido. Não parece que seja um lance para grande penalidade. Não tínhamos 20 por jogo. 20 penaltis por jogo. Em cada canto, em cada livro, os jogadores fazem basicamente isto. Continua a intensidade máxima, livre para o Porto. Otávio está zangado a dizer quantas faltas já sofreu. O Arthur vai dizer que não quer protestos. Segundo o internacional português, 3 só nesta jogada. Foi o que ele tentou explicar ao árbitro. E ele foi dando sempre a lei da vantagem porque a bola foi ficando na posse dos jogadores do Futebol Clube do Porto. Otávio com certeza ainda está a pensar naquele lance que ia dando o golo ao Porto. Foi ele que iniciou o contra-ataque e que sofreu a falta a meio campo. Ficou depois a reclamar com o árbitro, mas não vale a pena. Ele e todo o banco do Porto a pedir o amarelo para o jogador do Sporting. Vamos ao livre. Estamos na reta final deste primeiro tempo no estádio do Dragão. Sporting a tentar controlar todos os jogadores do Porto. Com esta marcação ali à zona de entrada da área. O Porto tentou uma combinação diferente, mas não estava bem ensaiada a jogada, não saiu bem. Ficou aqui sozinho a tomar conta da linha do meio campo. Zaidu já a jogar com o Marchezinho. Atenção ao argentino. Perdeu a titularidade na liga, mas joga na taça. Agora a falta é no ataque. Falta assinalada ao Fábio Vieira, cá está ele. Considera que fez obstrução a Pedro Povo. Isto é Gonçalo Inácio. Novo Coates. Ali perto o Luís Neto, prefere esticar o jogo, no entanto, à procura de alguém. Foi mais para tirar a bola daquele aperto, estava a ficar pressionado, já que não havia os jogadores do Sporting ali. Agora sim, chegava já a tentar ganhar a bola o Garter. Chegou tarde, no entanto. Grujic fica no meio dos centrais na fase de construção para que os dois laterais possam subir. Este é Mbemba, Sarabia por perto, cá está o Grujic. A bola vai até Marchezinho. Ganha nas alturas o Gonçalo Inácio. Mais uma bola dividida ao meio campo. Entra ali com tudo o Garten. Sobra no entanto para Pepe. Vai buscar bola no pé agora o Vitinha. A tentar lançar a resposta do Porto. Vem jogar pelo corredor central. A bola é para as costas da defesa. Não chegou ao destinatário, que era Taremi. Se passa, é um passe do outro mundo. Mas era difícil colocar a bola ali no buraco da agulha. Saiu. Excelente o corte de Gonçalo Inácio. Sim, sim, grande tempo de entrada ao lance. A evitar que a bola ficasse à disposição da Mehdi Taremi. Aqui está ele, Gonçalo Inácio, para o António Adan. Pedro Porro.
Dizia o Pedro Monteiro. Dizia o António José Leite no princípio do jogo que a previsão era que chovesse toda a noite. De facto chove, não para. O tempo não dá tréguas. O relógio também não, estamos quase no intervalo. O Sporting a tentar dar a volta à eliminatória. O Porto à procura do gol também, mas sem pressa para o fazer, já que está a ganhar por 2-1. E a verdade é que está agora a fazê-lo bem. O Sporting teve ali um momento em que esteve mais por cima, agora a tentar chegar ao ataque. O Atas conduziu demasiado tempo. Paulinho a dar ali uma ajuda na fase de construção. Não resulta a tentativa de variação do flanco. Mateus Nunes. Depois Gonçalo Inácio. Mateus Reis a dar ajuda aqui também na construção. Sarabia teve de parar a corrida para não ficar fora do jogo. Mateus Reis pode cruzar. É o que faz agora na procuração da área. Não chega Paulinho. Atento no corte Zaidu a fechar bem ao meio. E nisso o Zaidu tem estado bem. Quando é chamado a fechar ao meio, tem conseguido ganhar os lances que vai disputar de cabeça. Às vezes alguns laterais mais baixos. O Zaidu não é muito baixo. Tem algumas dificuldades a fechar bem ao meio. Ele está a fazê-lo bem. Mateus Nunes, bem visto. Variação de flanco com Pedro Porro. Presente rasteiro. Estava lá perto. O Sporting está a fazer pela vida. Está a tentar naturalmente aproximar-se da área do Futebol Clube do Porto. Mas o Futebol Clube do Porto tem os seus movimentos muito bem estudados. Sabe muito bem, quando não tem a bola, que posições é que os jogadores devem ocupar. As compensações. E é uma equipa muito intensa na recuperação de bola, como estamos a ver. Bola à procura de Taremi. Conseguiu chegar primeiro com Coates. Vitinha não fica com a bola. Terá feito falta. O árbitro diz não. Segue o jogo. A bola para a velocidade agora aqui do remate ainda. Que sai cruzado, no entanto. Vitinha a tentar. Vitinha não. Fábio Vieira, perdão. Pé direito na bola. Não é de facto o melhor dele. A finalização não foi boa, mas o movimento foi positivo. E mostra bem que o Futebol Clube Porto, quando tem a bola, e em função também das características dos seus jogadores, é uma equipa rápida e que cria dificuldades ao adversário, naturalmente. Já aqui falámos também da versatilidade tática do Porto. Grande rotação agora do Otávio. É que reduzir o Porto é uma equipa só de intensidade, é de facto demasiado. Não, tem jogadores que jogam muito bem a bola. Jogam muito bem a bola, tecnicamente são muito bons. Emprestam uma dimensão física forte, mesmo jogadores que não tenham essa complexão atlética. E são jogadores muito focados na competição. Isso deve são ser muito competitivos. Isso é muito competitivos. Mas isso não é ser só, não é só intensidade. A intensidade também é qualidade leituras, também. Agora. É qualidade individual também. Intensidade só, sem saber trabalhar claro, agora também. Qualidade individual, nada. Técnica elevada, sem dúvida, ritmo. E portanto, há aqui um bom trabalho coletivo e também um bom trabalho do treinador Sérgio Conceição. É o primeiro canto para o Porto. Um minuto para vermos a placa com o tempo adicional na primeira parte. Sporting com algumas marcações individuais. Estamos ali a ver sobre Pepe, sobre Evan Nilsson. O canto é para o pé esquerdo, Fábio Vieira. Está o Luís Neto a viajar Pepe de perto. Está aqui à vontade Zaidu. Sporting baixou toda a equipa para a área. Arsazinho devolve a bola para a zona de ataque. Neste momento, em cima do intervalo, o Sporting tem mais posse de bola. É Vanessa tentar romper. Está ali a pedir a devolução do passo ao Otávio. É Vanessa fica à espera de mais apoios e não consegue jogar com o Otávio. Mateus Nunes. Está nos 41% para o Porto, 59% Sporting. O arremesso sul para a formação leonina. Eu não sei se o árbitro deu falta neste lance. Se calhar é falta ali, sim, a bandeirinha levantada, eventualmente também a indicação de falta. Em termos de faltas, o Futebol Clube do Porto tem mais faltas neste momento, 11 faltas cometidas contra 9 do Sporting. 20 faltas na primeira parte. Na primeira parte é muita falta. Quase todas bem no miolo do terreno de jogo. Sim, muita disputa, de facto, o terreno molhado também propicia. E já agora deixa-me dizer que muitas vezes nós dizemos que é o tal arbitrar à portuguesa, que se apita a tudo, a qualquer queda. O Nuno Almeida até tem estado a tentar dar ali a vantagem. O jogo está faltoso mesmo. É verdade. Até pela chuva, pelo relevado, mas é verdade. O jogo está faltoso. Este jogo, se calhar, a Inglaterra também tinha as mesmas faltas. Estou perto disso. Nuno Almeida, desse ponto de vista, está a fazer uma boa condição, está a tentar aplicar a lei da vantagem, isso é bom, está a tentar deixar jogar, não valorizar todos os contactos e penalizar disciplinarmente simulações que um podem minuto ocorrer. De compensação.
Bem, esse minuto, Pedro, que foi anunciado, está na verdade a esgotar-se agora mesmo. Já passou. Agora deixa ver o que é que o árbitro deixa jogar, porque nunca é um minuto, é no mínimo, pois foi um e só mesmo mais uns pozinhos. Foi deixar fazer o arremesso e mandar toda a gente para o balneário. É tempo de intervalo então no Estádio do Dragão, com 0-0 no marcador, nesta segunda mão das meias finais da Taça Portugal. Porto em vantagem pelo que conseguiu fazer na primeira mão em Alvalade. Daqui a pouco voltamos ao Dragão para lhe mostrar tudo na sua TV. Segunda parte do jogo, daqui a nada, até já. É tempo de voltar ao Estádio do Dragão. Mais uma vez, muito boa noite. Mais uma vez, seja muito bem-vindo à meia-final da Taça de Portugal, onde já está, na final, já está o Tondela, onde Porto e Sporting tentam chegar. Recordamos aqui alguns dos melhores momentos da primeira parte. Sporting teve uma entrada dinâmica, com algumas situações de remate. Aqui um remate de longe, com o Marchesino muito atento naquela tentativa do Pablo Sarabia. Foi o único remate bem enquadrado da primeira parte. Perdão, o Sporting teve dois bem enquadrados. A defesa do Pablo Sarabia. O Porto teve uma grande ocasião mais perto do intervalo, que vamos ver daqui a pouco, com Zaidu a atirar lá do Porto, que não acertou na baliza durante a primeira parte. Mas foi realmente uma entrada dinâmica da equipa do Sporting. Cá está a grande ocasião do Porto em contra-ataque, com uma situação em que é aplicada a lei da vantagem, com Zaidu a aparecer completamente sozinho, não acertar no alvo. O Sporting teve mais bola, são alguns dos números da primeira parte, rematou mais, mas na verdade não foi capaz de chegar ao golo, de bater a defensiva do Porto. O Porto que, recordo, tem então vantagem na eliminatória. Na verdade, nós estamos a assistir a um jogo interessante, duas equipas que estão a competir. Eu acho que essa é o verbo certo, competir. As equipas, na verdade, estão a colocar todas as suas energias neste jogo, com características diferentes. O Sporting começou bem, tentou assustar o Futebol Clube do Porto, mas eu penso também que tem faltado aqui um bocadinho de qualidade na transição, em termos de uma dimensão de contra-ataque que o Sporting precisaria de assumir, sobretudo quando o Futebol Clube do Porto tem a posse de bola. Isso tem muito a ver com, enfim, as opções para o meio-campo. O Garte é um jogador mais defensivo, é um jogador que também, quando tem a bola no pé, é bom em termos de construção, mas talvez falte aqui um Mateus Nunes mais operacional, mais operativo, no sentido da construção do jogo. Mas eu queria, no fundo, sublinhar aquilo que tem sido a qualidade das duas equipas, cada qual no seu estilo. Penso que o Pedro Gonçalves continua a estar abaixo daquilo que são as suas possibilidades. Olha, Rui, só agora, só para recordar os números da primeira parte, a tal posse de bola, e é curioso como temos alguns números dispares, andava entre os 41, os 45 para o Porto, dos 59 aos 55 para o Sporting. Temos aqui o meio termo, 43, 57, o número de fora de jogo, o número de faltas cometidas 11, 9, os cantos, aí não há dúvida, 1 para 3, os remates também lá estão, com o Porto a não ter um remate enquadrado, o Sporting a ter, mas a não ser capaz de bater. Sim. O Marcelo. Eu penso que o Futebol Clube do Porto também acaba por fazer a leitura certa daquilo que são as características principais do Sporting. Naturalmente, uma equipa que tem vantagem na eliminatória e começa um jogo com essa vantagem, naturalmente que pode olhar e deve olhar para o adversário. E nesse sentido, o Futebol Clube do Porto tem anulado bem o meio-campo do Sporting. Penso que o Porro, que é um jogador de excelência do Sporting, também não tem tido grandes oportunidades para evidenciar a sua qualidade. E o próprio Paulinho tem andado um bocadinho, enfim, fora de ação. O que significa que, com menos bola, o Futebol Clube do Porto tem sido mais intenso, tem sido talvez mais equilibrado do ponto de vista tático, e está a conseguir fazer uma coisa que é o essencial no âmbito daquilo que são os objetivos do Futebol Clube do Porto, que é gerir esta partida de acordo com aquilo que são esses objetivos. E portanto, desse ponto de vista, em termos daquilo que é a eliminatória, o Futebol Clube do Porto consegue levar o jogo para o intervalo sem sofrer golos, e naturalmente o Sporting tem que fazer pela vida neste segundo tempo, uma vez que para chegar à final tem que marcar pelo menos dois golos, e isso está naturalmente difícil de acontecer. Notas do relvado, continua a chover. Pedro Monteiro, António José Leite, estamos com o público que não arreda pé, as bancadas agora também são bem protegidas. Não há sinais de que alguém se prepare para entrar na segunda parte?
Não, de momento não, porque todos os elementos que compõem o banco, quer do Porto, quer do Sporting, foram também para os balneários e, portanto, não há movimentações visíveis aqui no relvado. Eu diria que a única movimentação, para além de percebermos que continua a chover com grande intensidade, são os profissionais da empresa de relva, que trata a relva, que estão também eles aqui a cuidar com o ferro, a fazer buracos para que ela vá escoando o melhor possível e a tentarem detectar as partes onde eles acham que precisam de fazer alguma coisa para que o relvado não se complique perante esta chuva intensa na segunda parte. Olha, se vocês olharem em volta, provavelmente verão o mesmo que nós estamos a ver aqui, que é quase ninguém com máscara. Né? Vai cair a máscara a partir de sábado, já não é obrigatório. Já caiu, eu diria, no estádio, não é? No estádio já caiu, porque quase ninguém usa máscara nas bancadas. Ora, há pouco falávamos dos jogadores que estão nos bancos de suplentes. Já agora deixamos dizer que na primeira mão em Alvalade também havia 0-0 ao intervalo, uma primeira parte também muito disputada. O Sporting depois marcou primeiro bem cedo na segunda parte, um golo apontado por Sarabia logo aos 49 minutos. O Porto empatou por Taremi, penalti 10 minutos mais tarde, e acabou por dar a volta com Evan Nilsson a fazer o 2-1 com um toque de Taremi de calcanhar a fazer a assistência. E é esse o resultado que continuamos a ter então nesta eliminatória, nesta meia-final. É, o Porto tem jogadores que podem agitar mais o jogo, como Galeno e Francisco Conceição. Tem o Tony Martínez, naturalmente também pode entrar nesta partida, mas obviamente que o Futebol Clube Porto neste momento tem que se preocupar em garantir esta vantagem que tem na eliminatória e, portanto, digamos que está do lado do Sporting arriscar mais, e nesse sentido, olhando para o banco do Sporting, o Sporting tem Marcos Edwards, tem Tabata, tem Nuno Santos, enfim, são jogadores que podem emprestar algo mais em função de um certo surrendimento que temos achado no ataque do Sporting, do ponto de vista da ação individual, e naturalmente que o Rubén Amorim a certa altura vai tentar tudo para marcar no estádio do Dragão. Rubén Amorim, que já vemos aqui nas imagens, que já voltou do balneário, já voltou a ocupar o lugar que lhe pertence no banco, que lhe pertence, mas que na verdade pouco tempo ocupa, porque está, como dizia há pouco o Pedro Monteiro, muito tempo de pé, tentando dar as indicações todas para dentro do relvado. São então essas alternativas, o Sporting de facto com algumas opções de ataque, seja Tabata, que vimos ali há pouco, Edwards, Nuno Santos, eventualmente até o Daniel Bragança, que ainda está numa fase de afirmação em termos de trabalho de construção, Ricardo Gaia para um lado direito, mas aí o Pedro Porro tem estado muito bem a subir no flanco. Do lado do Porto, João Mário, eventualmente uma fase mais... É curioso que já na primeira mão houve aquela fase em que Sérgio Conceição apostava em Bruno Costa para lateral direito e agora está com PP. Mas poderá o João Mário vir entrar. Sim, ele João está Mário aqui é eventualmente para dar ali mais algum reforço ao meio campo e depois refrescar os homens de ataque. Eu acho que faz sentido algumas soluções. Faz sentido ao Futebol Clube Porto neste momento esperar um pouco pelo começo da segunda parte, ver exatamente se o Sporting vai mudar a sua forma de jogar. Compete ao Sporting tentar alterar o rumo dos acontecimentos e, portanto, desse ponto de vista também a bola está do lado do Futebol Clube do Porto, no sentido da gestão, e pode esperar de alguma maneira, se não houver situações do ponto de vista físico, pode esperar por aquilo que é a mudança, eventual mudança de estratégia por parte do Sporting e de Ruben Amorim. Rubén Amorim é que tem neste momento que fazer alguma coisa para alterar o rumo dos acontecimentos. Sporting ganhou os últimos 3 jogos que fez fora de casa, de resto não perde fora de casa há 9 jogos, vem dessa derrota em casa com o Benfica para o campeonato no derby do passado fim de semana, passado domingo. O Porto, dado curioso, é raro não marcar em casa, na Taça marcou nos últimos 20 jogos que fez na competição. De resto, a última vez que o Porto não marcou na primeira parte de um jogo foi no jogo com o Lyon, e aí foi também, aí não marcou, claro. Mesmo, aí não marcou mesmo, acabou por não conseguir marcar nessa partida com números diferentes. Foi estas duas equipas, o Porto e o Sporting, estão a fazer boas temporadas. Eu acho que é importante dizer isso. O Futebol Clube do Porto, os números dizem tudo. Está a fazer uma época desportiva em cheio,
E o Sporting, que está noutro patamar e vem recuperando aquilo que é o seu estatuto no futebol em Portugal, campeão nacional que, enfim, construiu esse caminho em face de várias alterações que produziu no seu futebol, com uma presidência diferente, uma estrutura do futebol diferente, um treinador diferente, está a fazer um trabalho magnífico. Eu acho que, olhando para as duas equipas, podemos encontrar muitas coisas positivas, quer da parte do Futebol Clube do Porto, quer da parte do Sporting. O Futebol Clube do Porto, neste momento, numa fase melhor de afirmação, uma equipa muito afinada, muito organizada, muito bem orientada pelo Sérgio Conceição. E o Sporting, penso que há aqui uma divergência de opiniões relativamente à qualidade de futebol, se é melhor deste ano em relação à época passada. A verdade é que o Sporting na época passada foi muito produtivo, foi uma equipa que conseguiu gerir as suas supremacias, as suas superioridades. Este ano, obviamente, que como campeão nacional, os adversários também conhecem melhor os jogadores e dão melhores respostas em função daquilo que é o futebol leonino. Estão a voltar os craques agora para o relvado. Regressa primeiro o Futebol Clube do Porto e já de seguida estão a dar entrada os jogadores do Sporting a fazer os habituais rápidos exercícios de aquecimento, porque a segunda parte não tarda nada e já vai recomeçar. Pedro Monteiro a pontuar então o regresso das equipas ao relvado. Às vezes resulta pedir a camisola ao jogador, às vezes o jogador repara naquele cartaz e vai lá mesmo dar o tão desejado presente, especialmente aos jovens adeptos, e é nestas idades que se fazem as paixões e que, claro que sim, se cultiva. Não esqueça, no final do jogo, as reações em exclusivo na CNN Portugal, o jogo aqui na TVI, ali algumas conversas ainda do árbitro com os jogadores, no caso com o Fábio Vieira e com o Otávio. A expectativa está mesmo na capacidade de resposta, na reação que o Sporting possa ter em função da tal desvantagem na eliminatória. E, portanto, nesse sentido, vamos ver o que é que Ruben Amorim pode fazer no sentido de mudar um pouco a face do Sporting, embora o Sporting tenha feito uma primeira parte muito positiva, é preciso dizê-lo. E confirma-se é que não há alterações nem no Futebol Clube do Porto, nem no Sporting. Vai arrancar a segunda parte. O Porto, então, com Marchesin na baliza, PP, Pep, Mbemba e Zaidu na linha defensiva, Otávio, Grujic, Vitinha, Fábio Vieira, meio campo, Van Nielsen e Taremi, homens mais de ataque. O Sporting com o guarda-redes Zaidan, depois Neto, Coates e Gonçalo Inácio, Pedro Porro, Ugarte, Mateus Nunes e Mateus Reis, Pedro Gonçalves, Sarabia e Paulinho como ponta de lança. No papel, um 4-4-2 que tem muita mobilidade. Há até quem discuta que é um 4-3-3 e não um 4-4, mas enfim, pronto, percebe-se a ideia. Do outro lado, um 3-4-3 mais assim. Muitas vezes o Porto encaixa o 4-3 no 4-4-2 e o 4-4-2 no 4-3-3, e portanto há essa versatilidade que faz com que haja uma mutação tática durante o jogo, e essa é de facto uma das características mais importantes do futebol de Sérgio Conceição. Arremesso para PP. Dizer que no reinício da partida o Sérgio Conceição mantém os três homens que tinha no aquecimento. Recordo o Eustáquio, o Galeno e o João Mário. O Ruben Amorim também coloca agora três: Palhinha, Edwards e Ricardo Gaia. Alternativas para a segunda parte. Há pouco, belíssimo trabalho do pé esquerdo Fábio Vieira. Vitinha a tentar romper, vai ali para o chão, já estava a chegar perto da área, já mesmo na área. Ainda a assistência com o Mekhi Taremi. Uma indefinição, agora Pepe a tentar já colocar de novo para a zona mais adiantada. Esta é a intensidade que o jogo não perde da primeira para a segunda parte. Arremesso para a equipa do Porto, Zaidu a recuar para efetuar. É provável que os treinadores tenham mudado de roupa ao intervalo também, porque parecem ter um aspecto muito mais seco, estavam encharcados na primeira parte. Estão com o ar muito mais lavadinho. Taremi esteve no lance com Luís Neto. Cá está a prova, está muito mais seco realmente o Ruben Amorim. Já tínhamos visto esta Conceição também. Bola para a velocidade de Sarabia. PP, quando um bom extremo se adapta ao trabalho defensivo, pode-se ganhar um grande lateral, especialmente em equipas que atacam muito. Há imensos exemplos nos últimos tempos. E temos houve uma altura que era mais um médio centro que se adaptava à lateral, mas já há muito tempo que não é assim. Mas na história recente até do Futebol Clube do Porto, tivemos um jogador que eu acho que é um jogador extraordinário, que fez uma carreira muito boa
do Futebol Clube do Porto, o Corona. Para mim sempre foi mais avançado do que defesa, mas que a certa altura foi adaptado pelo Sérgio Conceição. Achei sempre que era um desperdício em termos atacantes, mas a verdade é que um jogador daquele talento foi muitas vezes adaptado ao lateral direito. Van Nielsen não passa o corte do Coates, a bola sobre a linha para os homens do Porto. E é curioso que o próprio Sérgio Conceição fez alguns jogos ao lateral. Sim, não sim, muitos, sim. Mas chegou a fazer alguns jogos ao lateral. Chegou a fazer. Ele que era um extremo dos bons. Quando Portugal tinha, se calhar, a melhor escola de extremos direitos do mundo, havia ali muito para sem dúvida, né? Mas isso também tem a ver com um conceito de modernização do futebol, que foi ao encontro daquilo que é adaptar os jogadores a determinadas posições, e portanto os jogadores têm várias funções e não apenas uma. E hoje em dia vê-se isso em quase todas as posições no futebol, tem exatamente a ver com o apelo à versatilidade e à polivalência dos próprios jogadores. Pressão alta do Porto a tentar conseguir dificultar a saída de bola do Sporting, a tentar recuperá-la, isso ainda não conseguiu. Tenta arrancar agora Pedro Porro, escapa ali bem à vigilância de Barbieira, bola longa, sobra ainda para Mbemba. A PP estava com alguma dificuldade para controlar, perante a aproximação do Pablo Sarabia. Zaidu com Pep. Uma batida para uma zona onde não há qualquer jogador do Porto. Vai lá à vontade António Adan. Prefere deixar sair pela linha final. O lance é que Sarabia pediu falta do PP. E é possível que sim, mas é um daqueles lances divididos. Isto visto assim devagarinho, parece que demorou uma. Aquilo é praticamente em simultâneo. Parece um lance dividido à primeira. Totalmente dividido, com os dois a chegarem à bola praticamente ao mesmo tempo. Sporting mais uma vez a tentar construir, mas é alta, forte e intensa a pressão do Porto. Olha, agora o Sporting tenta escapar com a velocidade de Pedro Gonçalves, que não escapa, no entanto, à reação atenta de Chancel Mbemba, que é a seleção internacional da RDC, estava na República Democrática do Congo. O Rui não quer agoirar, mas não parando de chover, diminuiu a intensidade com que a chuva. Vai-se notando realmente que agora está menos forte a chuva na cidade do Porto, neste caso em concreto no estádio do Real. Arremesso para Pedro Porro. Já chegou a internacional espanhol. O jogador ainda com esperança de um dia ter um lugar no Manchester City. Não é fácil entrar. Tem lá alguns dos melhores laterais do mundo. Ainda houve a portuguesa, João Cancelo. É verdade. Antes de vir para o Sporting também esteve no Girona. A fuga agora com perigo. Atenção, pode haver remate. Atenção, pode haver gol. Está lá Marchez. E dizer que não há gol, coisa alguma. Ainda tentava a segunda tentativa, a segunda hipótese. Mateus Nunes vai ali para o céu. A verdade é que desperdiçou aquilo que desperdiçou Zaidu na primeira parte. Agora foi Mateus Nunes. É a melhor oportunidade do Sporting. É um lance de gol, claramente. Excelente a colocação da bola entre os dois defensores do Futebol Clube do Porto. E o Mateus Nunes aqui poderia ter feito um pouco melhor, mas também é bom sublinhar aquilo que foi a intervenção de Marchezinho. Foi uma defesa enorme do guarda-redes do Futebol Clube do Porto. O Mateus conseguiu fugir bem a Mbemba e tinha tudo para fazer o golo. Ele que agora ainda se está a levantar porque queixa-se de ter sofrido um toque ali no gémeo da perna esquerda, creio. Aí está a tribuna onde estão os dirigentes do Sporting no estádio do Dragão. Sim, um gol nesta altura para o lado do Sporting, naturalmente que poderia mudar um bocadinho a face do jogo e tornar o jogo até mais atrativo do ponto de vista de uma certa indefinição em termos do resultado. É realmente muito bom guarda-redes de Marchezinho, aquela técnica de baliza, fazendo a marcha, tapando ao máximo a baliza. Uma defesa handball. É, dentro dos guarda-redes saíam deitados praticamente, quase a picar a bola. Ali a fazer aquele gesto meio handball, meio ok em patins. É verdade. Mas de facto a nova técnica de baliza que tapa muito mais espaço. E Marchezinho que estará até provavelmente a fazer as últimas partidas com o Porto. Sim, é natural. Porque não está satisfeito com a condição de suplente. É natural. Mas foi ultrapassado pelo Diogo Costa. Dois guarda-redes. Eu sempre gostei muito de Marchezinho. Gosto muito do Diogo Costa. Acho que são dois ótimos guarda-redes. E naturalmente quem está na posição de suplente, como é o caso de Marchezinho, naturalmente tem ambições de poder jogar e é natural que se fale da sua saída. Ele tem contrato ainda com o Porto, claro, não esteja a acabar, mas é um dos jogadores a quem é apontado mercado. E eventualmente alguma, ou seja, pode juntar-se um bom negócio para o Porto e ele ir para um sítio onde jogue, não é?
internacional argentino. Até de novo em ação. Estamos em ano do Mundial, ano civil, não é época desportiva. Sim, mas este ainda vem longe. Acho que este ano Mundial, transferências só foram marcadas em inverno. Inverno, cá na Europa. O Taremi tenta escapar. Com o Luís Neto ali na pressão, a fechar-lhe a porta. Sem se precipitar para não fazer falta. Bem, o Luís Neto ali. Tentativa de saída do... Isso obviamente porque o Mundial é no final do ano e é no Qatar. Bem, a ganhar a posição. A tentar sair com a bola o Pedro Gonçalves. Boa saída agora. Ali Mateus Nunes prefere esticar o passe e o pé direito dele também não é o melhor, claramente a bola a ir transviada. Subiu no terreno há pouco Gonçalo Inácio. Gonçalo Inácio faz isso muito bem, é uma característica dele, é um jogador que sai bem e gosta de se aventurar em espaços mais ofensivos e já tem um dos melhores golos da liga portuguesa sem nesta dúvida. Época, sem dúvida alguma, é. Um pontapé fulminante com uma dessas incursões ao ataque, grande pontapé. Corta o Garte. Tentava ainda ali a insistência, há falta, chega tarde Fábio Vieira, o árbitro deixa seguir a jogada, acabou ainda estava no Sporting e há um lance dividido. Agora não há falta, é um bom jogo de bola a Sarabia, ali a apanhar de surpresa ao PP, Pedro Gomes, Gonçalves, Pepa chegar até de primeiro que Pedro Porro. Uma grande ação de Pepa. Sem dúvida, bem jogado pelo Sporting, mas também... uma superior intervenção de Pepe, que tem isto, tem esta dimensão de líder e de um jogador que se impõe. Tem 29 facilmente. Anos, né? Parece? Parece ter, né? Parece ter. Mas de facto vai entrar Ricardo Esgaio no Sporting daqui a pouco. Falta saber se é para o lugar do Pedro Porro, que até tem estado a jogar bem, ou se tem alguma, e seria uma troca direta, ou alguma solução que possa, ou se é algo diferente, que possa existir no sentido de poder jogar com os Gaio na posição de centro pontos centrais, passar só a dois centrais e eventualmente arremesso para Zaidu. Luís Neto na pressão sobre Otávio, levou melhor no físico defesa do Sporting, começa a jogada. Está Neto para Pedro Porro. Esgaio, aliás, perde uma paragem de jogo. Pepe a levar a melhor. Fica ali a queixar-se Paulinho. Isto também já é uma constante. Os duelos entre o Pepe e o Paulinho são sempre faíscas. Sempre, sempre, sempre. Zaidu. Já vai ser pressionado pelo Porro. O jogo não parou. Ricardo Esgaio não entra desta. O lançamento feito imediato. Pé esquerdo, Fábio Vieira. Com a Vitinha. Às vezes parecem uma espécie de gêmeos falsos ali a trabalhar na construção do jogo ofensivo do Porto. Tem similitudes em termos das próprias características, muito bons com a bola no pé, muito bons a construir, inteligentes, a preencher bem os espaços. São, de facto, dois jogadores de grande categoria. E fora de jogo, utilizado. Pois. Pedro Gonçalves a sair, então. Exato. Peço desculpa, o Pedro Gonçalves dirigia-se ali para o... Sai um dos centrais, sai o Luís Neto. Tal alteração mais tática. Ou seja, não é uma troca direta, não, é uma mudança tática, porque Ricardo Esgaio pode até ficar a fazer o lugar de um dos três centrais, é o que está a fazer, mas é obviamente um jogador diferente, quer a defender, quer a atacar. Claro. A ideia é dar uma propensão mais ofensiva, o Luís Neto não estará muito satisfeito, o jogador quer ter um jogo grande, mas a ideia é dar um papel mais... uma vocação mais ofensiva ao Sporting na saída em construção. Eu pareceu-me que esta era a solução, aliás, disse, não é? Pareceu-me que era talvez a solução mais lógica, que era a substituição de um dos centrais, designadamente o próprio Luís Neto. Mas evidentemente que em função daquilo que tem sido um sub-rendimento do meu ponto de vista do Pedro Gonçalves, também poderia ter sido essa a solução. Parece-me que Porro vai funcionar como uma espécie de extremo nesta talvez, equipa. Pode ser. Fica com ordem para... com ordem, quer dizer, fica com possibilidade de subir ainda mais, porque, na verdade, o Ricardo Esgaio... Pode fazer a dupla função de central mais pela costas. Direita e proteger mais as costas pelo corredor. Boa saída de Marchezinho, muito atento ali no limite da área, para lá até no limite da área. Garantir que chegava primeiro.
recuperação de bola, Fábio Vieira pode abrir-se o espaço para a resposta rápida do Porto, mas está tão rápido assim, está a demorar tempo, prefere rematar, sacode António Aba, demorou a definir o lance Fábio Vieira, Taremi ainda a assistir, ganha ao canto, a bola batida ali contra o corpo de Pedro Porro, recuperação de bola do meio campo do Porto, perda de bola se quiser numa zona proibida para o Sporting, e depois o Fábio Vieira demorou tanto a definir, optou pelo remate. Na ótica do interesse do Sporting, naturalmente, perder a bola nestas condições e naquela zona do terreno é algo muito comprometedor, e aqui valeu a intervenção do Adam. Vitinha vai bater o pontapé de canto, está a ser apoiado por todo o público do Estádio do Dragão. Aí está ele, preparar-se para bater, bola no limite do quarto círculo. Fazer uma bela época, Vitinha, bela época. Desta vez não parece que haja ali marcações individuais. Há um ou outro olhar mais atento, mas não há marcações individuais. O Pepe, por exemplo, não está a ser vigiado tão arduamente como estava há pouco. Aí está a Vitinha para bater. Ali ao primeiro poste. Bem tirado por Coates, parecendo. A insistência do Pepe, de calcanhar é tudo para o Vitinha. A tentar o remate cruzado. Passa ali por cima do travessão. É um bom remate. E é canto. Mas não pareceu que a Adan tivesse tocado. Será que a bola desviada aqui à saída? Se calhar, ou é o Adan? É desviada por Pedro Porro e por isso é assinalado pela defesa. Exato. Um pequeno desvio que podia até ter sido traiçoeiro para o guarda-redes, com a bola passada por cima de Adan. Estamos quase com uma hora de jogo. Outra vez para o pé direito de Vitinha, à esquerda do ataque. Pepe Gruitch ao primeiro poste. Um deles deve atacar a bola. E com o pé direito a bater à esquerda, a bola normalmente é mais interceptada ao primeiro poste. Ora, aí está outra vez, porque vai fazer aquele arco a aproximar da baliza. Sobra ainda para a assistência do Fábio Vieira, mais uma vez o pé direito não é o melhor dele. Está bem fora do jogo Vitinho e ficou a ver a bola passar. E a bola já estava fora, na sua trajetória passou a linha lateral. Ali algumas indicações de Sérgio Conceição, dois dedos, um dedo, vamos lá tentar por aqui alguma lógica. Será para a nova organização do Sporting, eventualmente, e para quem tem que marcar quem? Ou melhor, para quem tem que se posicionar onde? Eventualmente, naturalmente, o Sérgio Conceição, em função daquilo que ganha a travessão da equipe do Sporting, tentará encontrar soluções no sentido de reduzir os espaços de penetração da equipa do Sporting, e isso, naturalmente, suscita a correção dos posicionamentos de alguns jogadores. Para já, a alteração não deu resultados visíveis em termos de produtividade dos Leões, mas o Porto, nestes minutos, tem estado mais perto da baliza de Adam, a ganhar mais bolas e a conseguir libertar alguns espaços. Está mais até com aqueles cair do Vitinha, que agora está aqui mais para a esquerda, aparecendo ali, tentando aquelas diagonais para rematar. O que trabalha Vitinha é realmente excepcional. Ele está em todas as ondas do terreno. É, de facto, um jogador que está em grande forma no futebol como Porto. Cá está ele. Agora Pepe. Sporting a garantir a superioridade numérica. Ali 3-2. Os jogadores do Porto não conseguem escapar à recuperação de bola. Pepe recupera outra vez a posição e a bola. Mas o Garto fica ali por terra. Vai colocar no meio dos centrais. Ricardo Gaio a fechar bem nos centrais. Ali a posicionar-se bem. Está caído um homem do Porto. O árbitro vai ver o que se passa com o Otávio. Ele um lance dividido dá-me a ideia que Otávio está a queixar da zona lombar. E mesmo à distância é perceptível o semblante mais carregado de Ruben Amorim nesta altura do jogo, porque o Futebol Clube do Porto conseguiu dois lances de perigo numa altura em que os Leões tentavam sair para o ataque, ou seja, perdas de bola na saída a proporcionar ataques perigosos ao adversário. Zaidu e Taremi a pedirem para o banco alimento ou água. Os tais jogadores que estão no Ramadão e que sempre que podem, claro, tentam, agora que já podem, ingerir qualquer coisa. Sem dúvida. Isso é importante também para repor as energias. Portanto, faz parte também daquilo que é um certo protocolo no futebol para este tipo de jogadores. O que eu estou a notar, Rui, é que o Porto agora constrói já com mais algum espaço, ou seja, já não está tão intensa e tão a apertar tão em cima aquela pressão do Sporting quando não tem bola. O Porto, ainda agora vimos com o apertado, com Kuruits, Galgol e alguns... Mas tem esta capacidade de fazer rodar a bola
porque na verdade os jogadores do meio-campo são muito tecnicistas e têm muita facilidade em ter a bola e fazer rodá-la. Isso é de facto uma das coisas boas que esta equipa do Futebol Clube do Porto tem, tendo mais bola ou menos bola. A verdade é que, do ponto de vista dos posicionamentos, das dinâmicas e sobretudo nestas triangulações que os jogadores do meio-campo fazem, muito envolventes, dão essa dimensão técnica à equipa de Sérgio Conceição. E o Porto agora também é para chegar mais alto, dificultando a saída do Sporting. Há pouco o Otávio não libertou a bola, o Garte recuperou, tenta agora sair o Sporting, estava já ali apertado Sarabia. E não se assustem que este fumo que vem não é nevoeiro, não. Vem de engenhos utilizados por... que aliás são audíveis pela claque. Essa é que é a parte má. E provocam este efeito no estádio e na transmissão televisiva, naturalmente. Tão dispensável que era essa parte. O Garte, colocar aqui a bola na direita, Pedro Porro quase a perder. Cuidado, é Pedro Porro, era o Pedro Gonçalves. Pedro Porro estava aqui junto à linha. Pedro Gonçalves está zangado, cá está ele. E cá está o Ricardo Gaio. Passámos a barreira da hora de jogo. É. O Sporting sabe que se marcar, naturalmente que coloca uma pressão suplementar ao Futebol Clube do Porto. E portanto essa é a equação que Ruben Amorim tem na sua cabeça. Mas obviamente que o Futebol Clube do Porto também conta com outro lado. Entrar em espaço, tirar a bola de um lado para o outro, claro. Fazer a mudança de centro-jogo. Entregou mal o PP, definiu mal o lance. Passam andando a PP, que é muito recorrente, PP deixar o corredor e entrar em terrenos mais interiores. Mateus Reis estava ali a fechar o espaço, o PP indeciso. Mateus Nunes estava ali também a apertar Otávio, não havia espaço para jogar com ele. Está fácil também fazer o lançamento. Agora sim, para Otávio, a bola escapa, no entanto. Vigiado por Mateus Nunes, em comum o facto de terem nascido no Brasil e terem ambos internacionais para Portugal. Otávio e Mateus Nunes. Adan, cá está o Porto em pressão alta. Com três homens aqui bem saídos na fase de primeira fase de construção do Sporting. Fase de preparação mesmo, antes de começar a construir. Dificultando a cena de Leões, convidando um passo longo, e esse espaço longo que tem estado a ser resolvidos para a defesa do Porto. O Sporting não quer esse espaço longo, quer ser jogado pé para pé. Agora sim, a bola mais longa, à procura de espaço nas costas de Pepe, e cá está o Porto sem problemas com essas bolas longas. Esta seria uma boa altura para Slimani, por exemplo, entrar em campo, mas não está disponível, e portanto essa é também uma questão que deve ser colocada a Ruben Amorim, relativamente aos motivos pelos quais o Slimani acabou por ficar de fora deste jogo, que era naturalmente mais uma solução para o ataque do Sporting. Durante a semana falou-se muito da possibilidade de Paulinho jogar com o Slimani na frente, e a verdade é que se percebeu depois que Slimani não estava disponível. Otávio libertou bem aqui no Zaidu, que tenta ganhar aqui a posição. Pedro Porro, impecável a ganhar a posição. Muito bem. É muito, muito bom jogador, de facto, Pedro Porro. E Zaidu não teve hipótese de deixar para trás. Sim, indisponível, digamos, está o Federal Central Marroquino, que já está apto, recuperado, mas não apto ainda a jogar. No caso, é para a opção. No Slimani é a opção. É a opção. Era um grande passe de Otávio para a Vitinha. Se a bola lá chegasse, era, acabou por ser um grande corte. Cá está o Ricardo Gaio. E é pontapé de canto. O Porto tinha apenas um canto da primeira parte. Agora a conquistar mais pontapés de canto no segundo tempo. Este é o terceiro aqui à direita, outra vez para o pé direito de Vitinha. Começamos com 20 minutos nesta segunda parte. O tempo vai passando, o marcador não se altera. O Porto está mais perto da final da Taça de Portugal no Jamor, onde defrontará o estreante, o surpreendente Tondela. Fábio Vieira. É interessante verificar que, no entanto, nesta fase do jogo, na simulação do Pepe, teve direito a uma ovação da bancada, mas ele estava fora de jogo. Lá foi o brilhante técnico. O Sporting neste momento tem uma precisão de passe na ordem dos quase 80%, 79% contra 74% do futebol. Mas o Porto já recuperar mais vezes a bola em situações adiantadas. Olha a falta e o livre perigoso. Falta cometida por Ugarte. Também estava lá o outro uruguaio, Coates. Mas é outra vez o meio-campo do Sporting a perder a bola em zona proibitiva. Mateus Nunes recebe mal,
Otávio vai lá meter o pé e rapidamente recupera. O Porto a acelerar e acaba por ser um Ugarte ali quase obrigado a fazer falta para evitar que Evanilson rematasse ou passasse. É que pior do que perder a bola em fase de construção é perder a bola quando se tenta sair para o contra-ataque, e isso o Porto tem aproveitado em vezes consecutivas nesta segunda parte. Estamos exatamente a meio da segunda parte e vem o pontapé livre. E com tão poucos remates neste jogo, uma bola parada pode ser realmente uma ocasião soberana para se desfazer o nulo. Barreira do Sporting, com os jogadores mais altos, a colocarem todos os centímetros na muralha. Deixa-me só dar uma nota antes da marcação do livre. Não é que vá acontecer antes do livre, mas Marcos Edwards está pronto daqui a nada para entrar na equipe do Sporting. Seis elementos na barreira do Sporting, mais um que está deitado para evitar aqueles lances rasteiros e traiçoeiros. Vamos ver o que dá o livre. Porque a barreira vai saltar para colocar ainda mais centímetros na muralha. Vitinha ou Fábio Vieira? Pé direito ou pé esquerdo? Vitinha está ali, se calhar, só para confundir as coisas. É mais à medida do pé esquerdo de Fábio Vieira. Em teoria, claro. Ora, está a Fábio Vieira para a bancada do Uragão. No entanto, má pontaria do médio do Porto. E passou a jogada de perigo. Cá está. Pegar mal na bola e a falhar claramente o alvo. Teoricamente, a entrada de Marcos Edwards será para o lugar ao de Sarabia de Pedro Gonçalves. Vamos ver qual vai ser a opção do Ruben Amorim. Se calhar mais Pedro Gonçalves. Talvez, porque em termos daquilo que tem sido o rendimento de ambos os jogadores, claramente para mim o Pedro Gonçalves tem estado uns furos abaixo, muito de acordo com aquilo que tem sido. Olha a pressão do Porto outra vez. E o Abel ia ter que bater rapidamente. E o Porto a recuperar. Agora pode vir a remate. Não há, porque dominou mal a bola. Evanilson. A assistência ainda do PP. Tentar escapar em drible. Matheus Nunes. Vai para a linha de fundo. O PP vai, mas está fechado por Matheus Reis. Ganha ao canto. Está a ver mais Porto nesta fase. Sim, e o Sporting a meter-se em becos sem saída sucessivos. Tem a ver exatamente com o facto de do meio campo do Sporting não estar a agarrar o jogo. Acho que isso pode ter muito a ver com aquilo que já assinalei há pouco e que tem a ver com o Matheus Nunes, que do meu ponto de vista é de facto um jogador muito bom, mas que nesta partida tem estado um pouco aquém daquilo que são as necessidades do Sporting. Sai a tocar a bola agora o Porto, uma combinação diferente. Agora sim o cruzamento, vai lá segurar a Adam. Tentar já alguém para lançar uma resposta rápida. O Gruitch vai ali chateá-lo um bocadinho. Aqueles jogos psicológicos faz também, parte. No meio do jogo, aquelas pequenas matreirices. O Adam, quando discute com ele, não lança a resposta. A verdade é que com isso o Adam não conseguiu lançar o contra-ataque do Sporting como desejava. Hesitou e perdeu um momento. E enquanto ficou depois ali a dizer meia dúzia de coisas ao Gruitch, atrasou de facto essa cena. Agora que tenta fazê-la o Matheus Reis, vai para o chão, há falta sobre o lateral do Sporting. Falta de Mbemba, 20 minutos para o final do tempo regulamentar. E o 0-0 a prevalecer. E agora é a substituição. A segunda então para o Sporting. O Porto, recorda, ainda não mexeu na equipa. Sarabia. E a Sarabia, afinal. Sarabia. Ia ser um ou outro, é o que faz sentido em termos daquilo que são as características dos jogadores. São jogadores móveis. O Marcos Edwards é também um jogador que entra bem nesta posição de apoio ao ponta de lança. E portanto, na verdade, o Ruben Amorim entendeu que nesta fase do jogo seria preferível ter o Marcos Edwards em campo em detrimento do Sarabia, que tem sido um jogador muito importante esta época no Sporting, como todos nós sabemos. Entra ao extremo inglês. Marcos Edwards posiciona-se do lado direito do ataque do Sporting, o que faz com que Pedro Gonçalves passe para o lado esquerdo. Sim, vai Gonçalves para o lugar de Sarabia, literalmente para o lugar que estava a ser ocupado por Sarabia, tentando outra capacidade de chegar ao ataque. A verdade é que o Porto continua a sufocar a saída em construção do Sporting. É essa a palavra. O Sporting não consegue sair, não consegue quase nunca chegar ao meio campo nesta segunda parte. Vai jogar agora para Evanilson, à procura do passe, não acertou em ninguém. A bola passou pelo meio dos companheiros, ainda em assistência do Vitinha, que vai para o remate. Sacodada! Esta ia bem direcionada, reagiu bem o guarda-redes espanhol. PP agora a perder ali a bola dividida. Pedro Gonçalves na primeira intervenção à esquerda também deixa a bola escapar. E o Pedro Gonçalves não está muito bem. Fica ali a queixar-se também. Cá está o remate do Vitinha. Vitinha que está a fazer um belíssimo jogo.
no seguimento daquilo que tem sido esta época do médio do Futebol Clube do Porto. Na verdade, ele tomou conta do setor intermediário do Futebol Clube do Porto, um jogador, enfim, diferenciado em termos daquilo que é a sua capacidade técnica, mas também aquilo que é a sua leitura tática e o envolvimento e aquilo que dá à equipa do Futebol Clube do Porto. O Futebol Clube do Porto tem uma espécie de três mágicos no meio-campo: o Vitinho, o Fábio Vieira e o Otávio, são para mim os jogadores que dão uma dimensão técnico-tática muito grande ao Futebol Clube do Porto. E é falta, sem dúvida. Há um empurrão pelas costas. Falta do Mateus Reis. Fábio Vieira a tentar escapar. Sim, esta não é nada discreta. Ele pode ser levezinho, mas foi empurrado. Foi empurrado. Aqui claramente há um empurrão. Mas se não estou em erro, é o sexto ou sétimo lance de bola parada do Porto nesta segunda parte só. É, tem havido mais faltas, tem havido mais livres para o Porto perto da área, direto aquele há pouco do Fábio Vieira, mas tem havido mais livres para o Porto. Quando caminhamos para o último quarto hora de jogo, vimos ali o Marcos Edwards, um extremo inglês formado no Tottenham, jovem londrino, 23 anos, contratado ao Vitória de Guimarães por 7 milhões e meio de euros. É bom de ver também que o Ruben Amorim levou algum tempo a mexer na equipa e também, provavelmente, com a convicção de que as soluções que tem neste momento no banco terão alguma dificuldade de mudar o rumo dos acontecimentos. Só pode ser essa a leitura, porque, na verdade, o Sporting chega a uma altura da partida que tem que arriscar mais e tem que mudar alguma coisa. Na verdade, não desfez o modelo tático, porque Gaio está a ser um dos três jogadores. Poderia dar outra capacidade da equipa se desdobrar em posse, só que o Sporting não está a ter posse nesta segunda parte. Não está a conseguir. Não está a sair a jogar cá atrás. E o Porto a recuperar a bola com esta rapidez, até parece fácil recuperar assim a bola, porque está a fazer muito bem o trabalho defensivo. E o Sporting está, claramente, a perder convicção também nos seus processos. Sem dúvida, sem dúvida. Marchezinho, sem pressa. Agora a colocar aqui na asa direita, onde vem buscar o Pepe. Agora uma bola longa, talvez demasiado longa. Claramente, demasiado longa. Era para o Evanilson, que estava ali a descair na asa direita. Do lado do Porto é que ainda nada em termos de alterações. Sérgio Conceição vai guardando as alterações a que tem direito. E o jogo vai correndo. Vai correndo. Bem ao Porto dentro dos objetivos que tem. Passar a eliminatória, chegar à final da Taça de Portugal. BP a fechar ao meio. E a equipa está a ter um bom comportamento do ponto de vista tático, do ponto de vista da gestão do próprio jogo. Portanto, agora é uma questão mais de gestão física do que propriamente em termos de estratégia de jogo. Coates a chegar mais alto que Taremi. Pedro Porro tenta escapar daqui com bola o Ugarte. Ricardo Gaio. António Adan, Sporting obrigado a recuar o jogo até ao seu guarda-redes. Agora sim, último quarto de hora do tempo regulamentar no Estádio Dragão. Taça de Portugal na TVI. E não esqueça, as reações em exclusivo, as primeiras reações na CNN Portugal, logo a seguir ao fim do jogo. Também com toda a análise. Coates, Gaio agora sim encosta no flanco. E o Sporting encosta com no flanco, o Mateus o Reis Porto do outro lado fica com uma linha de 4 a sair em posse. Uhum. Mas dias, António Gélio, do Porto a pressionar a altura. O Porto bascula em função da zona por onde o Sporting tenta atacar e tem tido sucesso nesse processo. Mais sucesso defensivo do que sucesso ofensivo do Sporting. Isto aconteceu, pensou a Rui Loura, sobretudo, desde que foi substituído o central do Sporting. Ficou ali a pedir uma falta o Pedro Gonçalves. Guarda-se é que foi ombro a ombro, manda seguir o jogo. Mais uma imagem da bancada onde está a direção do Sporting. Cimento efetuado por PP, ali a tabular com Otávio. Algum espaço entre linhas para o Vitinha rapidamente a libertar aqui para a subida de Zaidu. Bem visto, tem olhos na nuca. É extraordinário a forma como o Vitinha toma conta daquele meio-campo. Fábio Vieira agora a tentar também romper. Há falta sobre o Fábio Vieira. Pé puxado pelo Ricardo Gaio. Pede-se amarelo, mas não me parece que Nuno Almeida vá dar. Até agora tivemos um amarelo, aquele do Evanilson na primeira parte, à meia hora de jogo. Por simulação. Uma falta Ruben clara. Amorim aproveitou. Esta era capaz de ser para Amaral. Claro. Esta era para Amaral. E Ruben Amorim aproveitou agora para chamar Edwards e Gaio. Está a dar indicações precisas aos dois atletas, como de resto a imagem testemunha.
Tentativa de descobrir caminhos para a área do Porto, coisa que o Sporting não está a ter na segunda parte. Não está a conseguir. Mas isso tem muito a ver também com o mérito do Futebol Clube do Porto. Porto e Sporting voltam a jogar na segunda-feira e não esqueça, pode até haver novo campeão. É na segunda-feira, com o Porto a jogar em Braga, o Sporting no Bessa. Pode haver ou não, enfim, vá acompanhando. Aqui é a Taça Portugal que falamos com o Tondela, à espera de adversário na final do Jamor. Número de faltas até agora, 13 para cada lado. Mais um livre para o Porto, fica ali a simulação para já do Vitinha Cruz, agora ao Fábio Vieira, muito esticado, demasiado esticado. E a bola a perder-se pela linha final. Tony Martínez vai ser a primeira opção de Sérgio Conceição para lançar na partida. Também jogou na partida de primeira mão em Alvalade, o avançado espanhol. Eventualmente para um dos homens de ataque, para o lugar dos homens de ataque, seja Evan Nilsson, seja Taremi. O Sérgio Conceição neste momento pode escolher, de acordo com aquilo que também são as respostas do ponto de vista das energias de cada um dos jogadores, perceber quem é que está mais fragilizado. E o Tony Martínez é também um jogador agressivo e que normalmente pode emprestar. Olha o espaço que se abre agora para a velocidade de Evan Nilsson. Vai com ele muito bem, no entanto, Gonçalo Inácio. O Sporting a falhar aquela recuperação de bola e a permitir mais uma saída rápida do Porto. A chegada de PP no apoio. Vem com ele muito bem, Edwards, a acompanhar o homem que ataca. Cruzamento do PP. Bem tirado ali pelo Gaio, a fechar como um central. Mas o Paulinho não consegue segurar a bola. E sobra de resto já para os homens do Porto. Zaidu ganhou bem a posição, recuperou bem a posição e a bola com isso. Otávio começa o processo, jogando ainda com o Marchezinho. Vai subindo de tom a festa dos adeptos do Porto no estádio do Dragão. Carlos Gaio. Perdão, era o Pedro Porra, assim é que é. Bola a ser recuperada por Zaidu. Um atraso muito arriscado ali a obrigar Marchezinho a chegar primeiro que o homem do Sporting, já estava a tentar chegar, que era Paulinho. É, o relevado está rápido, mas convém dar alguma força na bola. Não, e fazer aquele atraso com o pé de dentro pode levar a bola numa direção não muito desejada, pode ajudar até o adversário. Otávio, agora para a chance é Mbemba. É o PP. Tenta escapar a Edwards e a todo mundo, mas com o Mateus Reis não conseguiu levar a melhor. Mateus Reis a tentar sair para o ataque. Porto fecha-lhe a porta, mas com falta agora sobre o lateral do Sporting. Falta de PP. Está aí o toque. E a bola até já ia escapar. A Mateus Reis já se ia perder pela lateral. É uma falta, digamos, oferecida essa. E agora sim, a substituição. A saída do Porto de Evan Nilsson. Para dar então lugar ao Tony Martínez. É o avançado brasileiro, que vem de marcar dois golos na última partida. Hoje ficar em branco, de resto ninguém marcou ainda no Dragão. Já para os últimos 10 minutos de jogo. E mesmo assim é só uma substituição que faz o Sérgio Conceição, sabendo que pode parar o jogo 3 vezes para o máximo de 5 alterações, faz apenas uma. Ruben Amorim, na terceira oportunidade que tem para fazer alterações, parece que vai fazer uma dupla alteração, se não estou em erro. Nuno Santos e Palhinha vão ser chamados a jogo. Confirmo, estão no meu ângulo de visão também, Pedro. Nuno Santos e Palhinha estão a preparar-se para entrar, vai para o chão Fábio Vieira. Não falta assinalada ali aos homens do Sporting, é o Ugarte. António Martínez ali muito perto do Ugarte. Chegaram a ser colegas no Famalicão. O Famalicão que surpreendeu com uma grande temporada, com excelentes jogadores. Bola para a entrada à área. Atenção para o remate. António Martínez, é o golo do Porto! Fica ali furioso, mas... mas há fora do jogo. Estava a dizer, ficava furioso o guarda-redes, há bem zangado com os colegas de defesa que permitiram a recessão de bola, o remate de Tony Martínez, mas a jogada não conta. Tal como na primeira parte foi anulado o lance de possível gol ao Sporting por fora do jogo, aqui vai ao, é VAR, ao este Porto lance. E este é melhor ir ao VAR. Não estou a dizer que não haja, pode haver, claro, pode haver, mas é melhor ir ao VAR. O fora do jogo do Sarabia tinha sido mais denunciado, mais visível. Sim. Por
Penso que seria a primeira vez que Tony Martínez tocou na bola neste jogo. Sim, era entrar, ver e marcar. Na verdade, jogo suspenso para vermos se realmente o lance tem fora de jogo ou se há golo para o Porto ao minuto 82. Na sala do vídeo árbitro está Bruno Esteves com João Pinheiro como assistente. A equipa de arbitragem à espera então de ver o que é que da sala de vídeo. É que não é tão evidente assim, vai ser necessário fazer aqueles risquinhos lá com a aplicação informática. Tony Martínez está ali a perguntar se dá para festejar ou não. É, o Futebol Clube Porto tem a ideia que vai ser gol. É, com o golo. Os adeptos pelo menos têm essa ideia, ao que estão a cantar têm essa ideia. E é gol. Olha, é gol. Aí está, o Porto em vantagem nesta partida, o Porto com um pé e meio, quase com os dois, na final da Taça em Portugal. Porque agora, bem, agora o Sporting precisa marcar 3 golos, não 2. Neste momento o Futebol Clube Porto vence... Com 2 golos, íamos para prolongamento. 3-1 de vantagem. Sim, não é? Se o Sporting marcar 2 golos, temos prolongamento. A única hipótese de haver prolongamento é com o mesmo resultado da primeira mão desta meia-final. Agora, a verdade, e cá está o tal risquinho, a verdade é que faltam 7 minutos e é pouco expectável, não é impossível, mas é pouco expectável que o Sporting faça em 7 minutos o que não fez até agora. É óbvio que o Futebol Clube Porto tinha aqui também uma tarefa, não apenas na gestão da eliminatória, no sentido de não sofrer golos, mas também se sabia o Futebol Clube Porto ao marcar ia tornar a eliminatória para o Sporting muito complicada, e neste momento, em função do tempo que resta, obviamente que nada é impossível em futebol, mas é uma missão praticamente impossível para o Sporting, e deve-se dizer que isso resulta muito da capacidade de resposta do Futebol Clube Porto nesta segunda parte, que foi uma equipa ativa, foi uma equipa pressionante, foi uma equipa que chegou no meio campo do Sporting e que não deixou o Sporting colocar em prática e sobre o terreno aquilo que são as suas melhores qualidades. E o passe foi executado por Pepe, o jogador que até às 5:30 da tarde estava fora deste clássico, já se sabe, para Tony Martínez, que deu um toque na bola para orientar e o outro para fazer gol. Formado no Valência, foi muito jovem para o West Ham de Inglaterra, onde não vingou. Foi emprestado para a Espanha a clubes como o Valladolid, o Lugo, o Majadahonda da 2ª Divisão. O Famalicão descobriu lá, relançou a carreira no Porto. Acaba de marcar o 7º golo da temporada. Na época passada marcou 8, isto nas diversas competições. O cartão amarelo é para quem? Era o que eu estava a tentar perceber. Ou é algum dos elementos do Porto que está a fazer exercícios de aquecimento? Ou da equipa técnica ou dos jogadores? Ou da equipa técnica. Da equipa técnica. Será ali o elemento da equipa técnica que há pouco veio aqui junto à baliza. Por isso não sei se terá alguma coisa a ver com isso. Muito bem. O golo conta então para o Porto ao minuto 83. Depois validar pelo VAR. O Porto agora em vantagem reforçada na eliminatória. Zaidu tentava sair para a resposta. Entretanto, enquanto o Porto festejava o golo, o Sporting acabou por fazer as duas alterações. Estamos a ver Palhinha, precisamente. Entraram o Palhinha e o Nuno Santos, eu creio que saíram Pedro Gonçalves e Gonçalo Inácio. Estamos a ver o Nuno Santos. O Palhinha já ouvimos também. Sim, o Matheus Reis pode recuar para a posição que era de Gonçalo Inácio. Está ali o Pedro Gonçalves também de fora. E o Nuno Santos jogar na posição de Matheus Reis. Está a aquecer o jogo. Sim, agora também há que perceber o jogador, há que perceber o atleta. Com o passar dos minutos, o Sporting vai-se apercebendo que está cada vez mais difícil a missão, mas aquele gol é, se calhar, a machadada final na expectativa, claro, na gestão da expectativa e da frustração do jogo do Sporting, claro, que agora pode ter uma outra reação, que também convém não deixar empolar, porque uma outra reação de frustração não quer dizer que o jogador seja fora da lei ou algo parecido. Mas enfim, que tudo se mantenha dentro de parâmetros aceitáveis, é o que interessa. Até agora as coisas têm corrido bem. Superioridade numérica do Porto tenta equilibrar o Sporting com 2 golos a recuarem. Equipas partidas ao meio. Fábio Vieira congela a posse de bola. PP a cruzar. Sobra ainda para o Zaidu. Podia ter marcado na primeira parte e agora tentou, que seria um golaço. Grande remate. Remate cruzado à procura do segundo poste. É um belíssimo remate do Zaidu.
Galeno vai entrar no Porto. Sai Taremi. Nova alteração no ataque do Porto, então, com a saída do avançado iraniano Taremi e a entrada de Galeno para esta reta final. Sim, o Sérgio Conceição está a fazer uma gestão racional da partida. Naturalmente sabia que era natural que fosse o Sporting a tomar a iniciativa em termos de alteração do rumo do jogo. O Futebol Clube do Porto foi sempre dando uma boa resposta, sobretudo no meio-campo, em termos de controle do meio-campo. E agora, na parte final do jogo, está a fazer uma gestão absolutamente racional. O golo do Tony Martínez foi o segundo na prova. Nunca tinha marcado ao Sporting. E já agora para confirmar que no Sporting conseguiu o Pedro Gonçalves e o Ugarte. Uhum. A bola cruzada para a área. Tentava ainda chegar Paulinho, posicionar-se depois o Coates a jogar com ponta de lança agora perto do Paulinho. Quer dizer que há mais espaço deste lado do campo. Os jogadores do Sporting terem que se desdobrar para travar. Isto tem que dar cartão. Tem que dar cartão vermelho. Cartão vermelho direto para Pedro Porro. É que é uma daquelas entradas. Ele ali quer uma coisa, quer parar, liberar, quer, acima de tudo, quer garantir que o adversário não vai a lado nenhum. Não quer jogar a bola. O árbitro entende que é uma entrada grosseira, não digo violenta, mas é uma entrada grosseira, e dá o cartão vermelho direto ao Pedro Porro. E o Sporting perde este jogador espanhol para os minutos que restam, que são poucos, mas também para o próximo jogo, obviamente. Mas é uma entrada que realmente é demasiado dura. Tinha escapado ao Ricardo Gaio, tentava ir embora Galeno e depois isto. Isto é para cartão vermelho. Sim, são entradas que... Vamos ver em que estado fica o jogador do Porto, porque está efetivamente muito queixoso. Não há dúvida nenhuma que é uma entrada com força excessiva e completamente, enfim, fora de tempo e com intencionalidade ainda por cima, e portanto é um cartão vermelho bem mostrado do meu ponto de vista. Até posso admitir que ele acreditasse que podia chegar à bola e com o cansaço já não vá lá, o discernimento também já não é o mesmo, com o acumular do cansaço, etc. Mas ali, mas é uma entrada de isto também não é, isto também não é necessário. Entre Pepe e Ruben Amorim e a equipa técnica do Sporting, que são coisas absolutamente desnecessárias. E são estas coisas que muitas vezes estragam os jogos. E o Pepe até é mais velho que o Ruben Amorim, não sei se a idade e quer dizer alguma coisa, só uma curiosidade mesmo. Mas de facto os jogadores e treinadores têm que perceber que têm uma responsabilidade muito grande e que os adeptos acabam por reagir também em função desses comportamentos e muitas vezes esquecem-se disso. Eu sei que é difícil muitas vezes porque a gestão, enfim, das emoções, aquilo que está em jogo, tudo isso, uma coisa é naturalmente quem está a ver o jogo pela televisão, outra coisa é quem está no estádio e os intérpretes do jogo, mas em todo caso há uma responsabilidade que tem que ser incutida, quer pelos treinadores, quer também na relação entre os treinadores e os próprios jogadores. Bem, voltamos a ter jogo quando estamos a entrar no tempo adicional. Cruzamento para a área. Bom corte feito ali de imediato por Coates, sempre um gigante no jogo aéreo. A tentativa de resposta rápida conduz o Nunes. Agora com o Edwards a tentar aquela capacidade de aceleração que tem o corte. Zaidu para canto ou não? Zaidu diz que é pontapé de baliza, o Edwards diz que é pontapé de canto. Em quem bateu a bola por último? Acho que é canto. Será que bateu, resvalou na perna do Edwards? Talvez tenha resvalado na perna do Edwards. Se calhar até bateu contra o pé do Edwards ainda. A verdade é que não é canto, é pontapé de baliza. Pontapé de baliza, pareceu-me que resvalou. Ora, confesso que não tenho a indicação de quanto tempo de compensação foi dado. Está a ser exibido agora este tempo de compensação? Não, é uma substituição. Ainda não está exibido, Rui Loura. Ora, então temos a saída no Porto do Fábio Vieira. Também fez um bom jogo. Também muito aplaudido, trabalhou imenso ali na linha média do Porto. E temos a entrada de Stephen Eustáquio para a equipa do Porto. Pernas frescas ali para a luta de meio campo, ao lugar do Fábio Vieira. Eustáquio que está
internacional canadiano, ainda emprestado pelo Passos de Ferreira até ao final da época. São 5 minutos, Rui Loura, tempo adicional. Já vamos no segundo minuto, não? Este aqui que vai estar no Mundial, já agora? Se for convocado, claro, o Canadá está qualificado. Olha a arrancada, Galeno, não consegue romper, estava ali uma parede, três jogadores do Sporting a fechar a porta. Gruitos em interseção, 5 minutos já a contar, na verdade estamos quase a meio desses 5, talvez sejam ainda prolongados, até porque foi mostrada mais tarde a placa. Mais uma jogada dura com Edwards e Ricardo Gaio a travarem a provocação do Otávio. O Sporting claramente falhou no ataque, e naturalmente, como também já disseram-nos há pouco, é bom tentar perceber a razão pela qual Slimani não entrou nas contas desta partida. A equipa pareceu um pouco anémica nos últimos 30 metros. Obviamente que tudo tem a ver com a dinâmica coletiva, do todo, da articulação entre o meio-campo e o ataque. E o Porto foi mais produtivo. Mandou mais na segunda parte. A segunda parte é mais Porto. Eu acho que mais posse. E houve também aqui uma dimensão física que o Futebol Clube Porto assumiu de uma forma plena, comparativamente ao Sporting. Acho que o Sporting não foi uma equipa tão fresca e tão dinâmica. Quando se calhar foi... pegou o preço daquela pressão tão agressiva durante os 45, 50 minutos. Até... Talvez, porque o Sporting, de facto, na primeira parte esteve ativo, procurou, fez pela vida. Mas o jogo globalmente não lhe saiu bem, mas isso naturalmente não invalida boas prestações dos dois lados, mas é evidente que no plano global o Futebol Clube Porto foi mais forte. Estava ali a brincar com a bola e perdeu. Cá está o Coates a jogar como avançado, Paulinho a tentar romper, ainda há insistência de Edo, pois, mas isso cá já é pedir mais ao Coates. Bola na profundidade para o Coates, não é bem. Uma coisa é colocá-lo no ataque e cruzar as bolas. Agora corre e vai lá buscá-la. Não é bem isso. Vamos vendo os singlets. O estádio do Dragão, que já não foge a vitória ao Porto, em contraste, era isso mesmo que ia dizer Rui Loura, os semblantes carregados da equipa do Sporting. Especialmente no banco, os jogadores foram substituídos. O próprio Ruben Amorim, recuperamos o momento do golo do Tony Martínez, o golo que decide o jogo. Tudo indica. Sporting ainda à procura, pelo menos, da igualdade no jogo. Paulinho a cruzar, mas contra o corpo de Mbemba. É lançamento, teoricamente, no último minuto do tempo de compensação. O quinto minuto. Lá está, nunca é o número exato que é mostrado na placa, é o mínimo. Claro. A gestão feita pelo árbitro, da equipe de arbitragem, claro. Relevante Ricardo Gay. PP na recuperação. Tony Martínez tentava a aceleração, ali uma... combinação que não saiu com o Otávio. Nuno Santos. Vai dar aqui mudança de velocidade. Vai para o chão Nuno Santos com falta. Livre para o Sporting. Falta de Tony Martínez. Foi lá meter o pé. Tocou na bola, é verdade, mas depois também tocou nas pernas do Nuno Santos. Agora estão a marcar a falta. E cá está. Termina a partida. 5 minutos de compensação cumpridos no estádio Dragão. O Porto confirma a vantagem que trazia na primeira mão. Ganhou 2-1 em Alvalade, ganhou 1-0 em casa. Está na final da Taça de Portugal. O adversário é o Tondela e a final, não esqueça, também é para ver na TVI. É no nome do Rui Santos, o Pedro Monteiro, o António Zé Leite. Obrigado pela companhia. Fique bem. Continuo com a TVI.